meus amigos, chega mais, torcida gloriosa, ligadinha aqui nessa live para iniciar o dia, trazendo aí novidades sobre o Botafogo, discutindo as notícias mais importantes do dia, da noite, de ontem, daqui a pouco o Michael Martins estará aqui conosco também, pra gente bater um papo naquele clima amigável, clima família, o cafezinho da manhã, a segunda colação, né? Café da manhã não, né? Vocês malandros, já trabalhadores, gente, Botafoguense em grande estilo já tomou um cafezinho faz muito tempo. Agora vai ser a segunda colação do dia ao lado do gigante glorioso. Vou mandar aqui um abraço. Enquanto a galera vem chegando, né, meus amigos, e o Michael também que está se preparando aí para trazer coisa importante, né, sobre o Botafogo. A gente vai falar bastante sobre a questão da Riboc, né. Inclusive, falei com o Michael Martins, nós temos até alguns modelos de camisas, né? Como é que ficaria a camisa do Botafogo com a Riboc, né? Enfim, vamos dar uma olhadinha, vamos dar uma olhada nos modelos antigos da Reebok para saber, né, vocês curtiam, vocês gostavam. Só que a informação é que além de ter outra marca mais consolidada no mercado, essa outra marca mais consolidada no mercado é aquela que vem saltando à frente, né? Por quê? Porque a Reebok tá há 10 anos fora do mercado de futebol, ah né? E essa outra marca mantida em sigilo, né? Ela já está muito mais consolidada. Agora a gente vai ter que fazer um raciocínio aí, né? É, tirar as marcas que têm contrato exclusivo com clubes no Rio de Janeiro. Tirar marca que tem contrato exclusivo com o clube no Brasil, né? Tem umas cláusulas dessas. O que fugir dessa cláusula de exclusividade? Ainda a gente fala em grande marca, a gente pensa, obviamente, naquelas marcas que estão aí fazendo materiais de qualidade, né? Enfim. Mas a Reebok sempre foi uma marca de muita qualidade. Me lembro de várias seleções, né, com a Eu tinha uma camisa da seleção chilena da Copa de 1998, pô, linda, maravilhosa, com aquela golazinha branca, né? Com aquele negócio assim, né? Parecia do Vélez, né? Inclusive é do Vélez também, da Reebok, a é de São Paulo, me lembro a camisa de São Paulo da Reebok. Eram camisas muito bem feitas, com muita qualidade, né? E o design muito bacana também. Só que Muitos anos se passaram. Quase 25 anos dos últimos designs que eu vi de camisa da Reebok. Né? É, acho que a modernização bate a porta de todo mundo. Em 10 anos, acho que a Reebok deve ter se modernizado em termos de logística, melhorado muito. Como a gente sabe, o John Texton é muito amigo né, do de um dos donos, né, do CEO da, da marca que controla ali a Reebok. Né? Então, enfim, são só duas... A gente fica seguro que não é uma marca de esquina. Né? Não estou falando mal é, da Volt, de jeito nenhum, mas para um Botafogo que busca internacionalização, seria um passo muito arriscado. Né? A Volt seria uma boa marca para a época do Césio. Preparação, contrato de um ano, no máximo dois anos, né? até o final dessa temporada, e depois o Botafogo conseguiria aí tocar o seu rumo. O problema é que a gente ficou sem distribuidora, ficamos sem marca. Fizemos plano de sócio torcedor dando camisa. Cadê a camisa? Então, fez com a capa, mas a capa não estava fazendo material em, em larga escala, então ficou um pouquinho chata a situação. Né? É, depois eu vou até trazer alguns esclarecimentos que o programa de sócio torcedor do Botafogo passou para mim, né? mas enfim, vamos lá. Eu vou pedir a vocês, estamos começando a live agora, vamos falar de tudo que vocês imaginam, estou esperando só o Michael Martins chegar aqui para não falar sozinho, e antes vou ficar com vocês aqui trocando uma ideia, lendo que os recados. Está aqui o Pix do canal Gigante Glorioso. Quem quiser colaborar com o canal, tá aqui o Pix. Podem mandar um super chat também. Vocês ajudam demais e no super chat coloquem o tema que vocês querem discutir, né? A gente dá uma atenção especial. Mas aqui no Gigante Glorioso, vocês sabem, todos os chats, pelo menos quando a gente tá com tempo, a gente dá prioridade aqui. Mandar um abraço para o Valério, Gilberto, meu camarada, o Mal Mal aqui também chegando. Bom dia, meu amigo. Tá aqui o Paulo Mariano, que é membro do canal Gigante Glorioso. Aliás, meus amigos. Mudamos o sistema. Você agora, que se tornar membro da família Gigante Glorioso, clicou aí, seja membro. Não precisa mais mandar para o e-mail do canal. O e-mail do canal a gente está guardando para relações comerciais, patrocinadores, contatos. Né? E agora, você que já é membro do canal e não está no grupo do WhatsApp ainda, você vai mandar uma mensagem para o WhatsApp desse número aqui, ó. 21993335762. Tá certo? O número tá passando aqui embaixo, então vocês que são membros do canal e não estão no grupo de WhatsApp, podem mandar, mas tem que ser membro, né? Porque o rapaz que faz a triagem, ele vai olhar lá se tá no grupo de membros, OK? Ele joga no grupo, né? Se não estiver, aí não joga porque é um, um grupo de WhatsApp só para os membros, tá certo? Promoções, camarotes, enfim. Vamos lá, gente. Um abraço pro Gilberto, um abraço pro Anderson Pereira que tá ligado aqui. Marcelo Nogueira já quer saber das novidades. Deixa eu aguardar, meu amigo Michael Martins, que tá se arrumando. Vocês viram ontem, né? Na beca, na linha. O cara não perde tempo e já chamou a atenção da assessoria de imprensa do Botafogo, que fez uma proposta pelo Michael Martins para tirá-lo do canal Gigante Glorioso. Mas a multa rescisória do Maicon para mercado nacional é de aproximadamente 300 milhões de libras. Então, não quiseram pagar, vão deixar para gastar no horrida, né? Fabiano de Barros quer saber das novidades de hoje, a gente vai trazer. Ó, um abraço aí para Gilberto Correia, para Ramiro, o Eduardo, membro do canal, homem do camarote com o Michael Martins, né? Aí, ó. Fala, grande Eduardo. Irecê na Bahia. Se eu começar uma live aqui, três é, da matina, Irecê Bahia estará nessa live. Isso é uma coisa obrigatória, né? E está aqui meu amigo Vinícius, que não... Me deixa mentir. Canal Estrela Solidária, gostei desse nome, amigo. Muito bonito. Muito Bom dia para você. Amanhã vai ser mais uma vitória do Glorioso, também acho. O Gilberto quer saber da bomba. O oh, homem bomba, né? Com toda a sua barba específica. Vamos trazer aqui Michael Martins com a bomba do dia. Deixa eu ver recado ali. Não, nada de importante. A gente está com o celular aqui, com vocês aqui, Twitter ligado e telefone do lado. Qualquer coisa. Ontem. Confessar para vocês aqui, troquei uma ideia com o pessoal da assessoria de imprensa do Botafogo para colocar vocês a par de alguma coisa que outros canais não vão ter a informação que a gente tem aqui. Estávamos lá conversando, enfim, vamos trazer informações sobre Martinho Reda, informações sobre esse uniforme do Botafogo, jogo de amanhã, enfim, mandar um abraço para Alex Costa, membro do canal, meu amigo Botafogo Ferro. Tudo bom, meu amigo? Fala, Felipe! Certinho, bom dia para você. Vou dar um abraço para Edileia, pro para Jaci, meu amigo Saulo, Espírito Santo tá sempre ligado. Também Saulo, não tem como ter live sem Saulo, né? Riboque no manto, eu já vou ver se tem dinheiro. <laughs> é, meu camarada, não tem jeito, né, Saulo? É, olha, rapaz, eu reclamo da minha esposa. No um armário de sapato, aí. "Pra que mais um sapato?". Qual é o argumento dela, Saulão? Qual é o argumento da minha esposa? Ela abre o armário do lado e olha e fala: "Pra que tanta camisa?" do Botafogo. E aí eu fico sem argumento, né? Tá certo. É, e vai pintar mais uma. Ele, Omar Lima, bom dia! Vamos trazer as novas, meu amigo Alex Costa. Alex, bota baixinho. Bota baixinho, porque deve ter uma galera aí que, enfim, deve ser do lado de lá, do lado complicado da força, não vai nada gostar disso, mas no baixinho, no fone, tamo junto aí. Michael Martins, daqui a pouco está entrando que está com problemas, devido devido às fortes chuvas em São Paulo. Forte... É isso, Marco. Não, não. Sinal de internet. Ah, tá. Eu já estava dando um, um tchan aqui. Então não tem forte chuvas em São Paulo, não. Mas vai chover, hein, galera? Vai chover em São Paulo. Quero mandar um abraço aqui para o meu amigão, meu camarada, meu colega de, de uma das minhas profissões, né? Doutor Fred Leite Siqueira Campos está aqui acompanhando o GG de Floripa. Um grande abraço, meu amigo. Manda um abraço aqui para o Eliomar, para o Yuri Monteiro. Riboc vindo reunião com Godoy Olimpiados podendo responder hoje vai ser um bom dia acho que sim cara acho que sim acho que hoje a gente pode ter anúncio mas eu vou contar para vocês bastidores desse caso Martinho Reda tá certo é... bom dia João Carlos Luciné não quer Riboc deve querer a outra né mas a gente não sabe ainda qual é a outra enquanto o Maico Martins está com dificuldades eu peço a você não dá para chegar e receber o Maico assim né Manda esse link para mais gente. Vamos chegar aqui pelo menos a mil pessoas nessa live e eu peço a você, estou com 511 pessoas aqui. Like, por favor, meus amigos, só peço para vocês deixar o like. Né? A gente sabe que o superchat é aqueles que estão com o din -din na conta, né? Dia 29 de julho. Não sei se está todo mundo com grana para dar o superchat do canal Gigante Glorioso. As contas do canal Gigante Glorioso a gente também tem que pagar. Mas aí o Maicon Martins vai dar o jeito dele, faz uma matéria ali, faz uma outra aqui. Mas o like é de graça. Eu não vou ficar pedindo superchat, vocês sabem que aqui a gente não faz isso, né? Mas o like a gente pede. E pede demais. Porque graças ao like de vocês a gente vai chegar a 67 mil hoje. Tenho esperança, hein? E ó, quem não é inscrito, se inscreva aí no canal Gigante Glorioso pra gente trazer os bastidores do caso Reda, trazer a negociação com a Reboque, preparação pra partida contra o Corinthians. Vou soltar a escalação antes do Luiz Castro, hein? Aqui, ó. Um abraço pro Carlos Alberto, pro Newton. Criação de porcos que não são palmeirenses. Fala, meu camarada, só a realidade. Ó, camisa retrô. Quero ver qual camisa Botafogo. Não, pera aí, fogão. Qual camisa Botafogo retrô? Não sei, não entendi muito bem a sua pergunta, né? Mas já temos uma camisa retrô. Temos duas, né? Uma preta com aquela gola meio assim, né? E uma branca que eu comprei com gola redonda. E Everton Quaresma, vamos classificar, Everton. Tô torcendo aqui para o Remão da Massa, o maior do norte desse país, que é o Remo. Já chegou deixando o like ao Everton Quaresma do canal Chaves Revista, meu amigo. Tá vendo? É ele mesmo. E tem camisa do Botafogo, hein? Tem camisa do Botafogo, meu amigo Everton. Tem nada de vazamento, Juninho. Não, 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 não. tem nada de vazamento. Muito pelo contrário, vou trazer essa informação agora. Nunca teve, Jonathan. Nunca teve, tá? É... Aqui, ó. Jocenil, Não conta pra ninguém, não. Conta para ninguém, não, tá? Tá lá em Aracaju, meu amigo de tribunal. Mas assim, cara, é... a, minha... a minha praia, né, minha área lá no Tribunal, é a formação, né? Trabalho na formação com cursos para magistrados e tal, mas sou membro do Tribunal de Justiça aqui do Rio de Janeiro, sim, tá? Mas enfim, depois o Maicon edita essa parte, porque senão os advogados vão chover ações, enfim. É, advogado advogado Botafogo. Bom dia, GG. Vamos falar assim, vamos falar assim. Mas não fica ansioso, não, cara. Não fica ansioso, não. Tá certo? Brunão, um abraço pra você, Felipe Borges. Tá aqui o Paulo Manhano dando spoiler que a reboque ganha. Vamos é, né, cara? Duas novelas. Cara, a gente está preparando uma vinheta sensacional. Michael Martins é o homem das vinhetas, né? A gente está preparando uma vinheta para dar uma sacaneada nessas novelas aí, porque é o que a gente pode fazer, dar risada, mas vai fechar bem. Vai fechar bem. As duas novelas vão fechar bem. Uma é minissérie, não vai virar novela, não, tá? A outra já tá Pantanal. Fala, meu amigo Jadnu. Certinho com você, meu amigo? Muita saúde. Felicidade aí pra você, meu amigo novo O Márcio tá achando que a outra marca é a Macron, por já ter parceria com Palace e a Riboc fora do mercado. Ó, rapaz. Já tá com argumento, né? Tá com argumento aí. Argumento bom, cara. Argumento bom. Mandou um abraço para Teixeira de Freitas na Bahia, pro meu amigo Jonathan. Um abraço para todos vocês que vêm chegando aqui, tá? É... O pessoal perguntando, cadê o Brutus? Agora o Brutus está entrando. E o primeiro super superchat da noite, com certeza, tem que ser corneta. Vamos lá, Michael Martins tem que chegar, a galera tem que bombar aqui no canal. Manda, divulga o link aí no grupo de WhatsApp, Facebook, Orkut, carta, telegrama. Vamos recepcionar o nosso amigo Michael Martins, com muita gente, tá aqui, ó. Tá aqui ele preocupadíssimo porque tem informação. Mas antes da informação do Michael Martins, tá aqui Robson Sport só... Já pode criticar Eduardo Tiquim, Matheus Pereira, cara? Depois desse. Super... Que isso, cara? Já. Calma aí. Vamos com tenho... calma, pô. Super... <laughs> é daquele che... superchat de aqui, genialidade. Eu... Não, é, é, é daquele super superchat <laughs> de genialidade tamanha, Michael Martins. Só <laughs> Robson pode nos proporcionar uma alegria como essa para criticar o Eduardo. <laughs> Coitado do Eduardo, cara. Já, o Robson, já? Vamos então, aí, né? Primeiramente, entrevista. bom dia todo mundo aí. Eu cheguei agora, tô meio perdido ainda, como sempre. Né? Chego na live, já tá acontecendo um monte de coisa. Mas, enfim, né, que o cara do Gigante Glorioso, né? a nossa produção, né, né Guilherme? Marca é. a live em dois minutos. Aí você já tem que deixar tudo pronto aqui. Qual é o nome da peça que tá de aviso prévio? É ah, ele é demais, oh, garoto, Ele tá é demais, tá de aviso, prévio, é de aviso ó, tá aqui também galera, inscrição para estagiários, quer ser explorado pelo canal sem receber um centavo é só mandar um recado aqui igual o obrigado, aqui, ó, aqui, ó. Aqui, ó. <laughs> obrigado, vamos lá, olha aí o Maicão, o Maicão apostou que hoje... Até os 18 minutos não ia nem ter superchat nem membros. Pô, Maicon, você está mandando maus e eu vou ter que mandar é a ruim. vinheta de chegar Mais pro Marcos Silva. Chega Mais! Torcida é Gloriosa! É gol do Fogão! É gol do Fogão! É um golaço ter o Marcos Silva aqui com a gente, Maicon Martins. Golaço, golaço. Seja bem-vindo, Marcos Silva. Hoje já entrou mais uma galera aí, né? Eu coloquei pelo menos foi enviado o convite né para os membros Opa. e aquilo você já deve ter falado aí também né sobre isso já temos um novo número novo. é um novo número para quem é membro do canal que é aqui ele tá no grupo do WhatsApp para facilitar a vida de vocês né porque o e-mail muita gente às vezes manda o um e-mail para gente aí aqui no YouTube o nome do cara é fulano de tal aí o nome da, original do cara tá no e-mail a gente não tem como saber quem é então vocês têm que mandar é, no tipo e-mail o Morrison né o Morrison que é o nosso membro aqui <laughs> do canal eu não sei qual é o nome verdadeiro do Morrison né? então, eu não sei se é Jean. <laughs> Eu não sei se ele já mandou e-mail, Eu não vi nenhum Jean mandando e-mail, né? Então é bom que já manda o WhatsApp para esse e-mail que é do canal Gigante Glorioso, tá? E aí o Gervassi vai estar tá lá colocando vocês lá no grupo, tudo certinho, e o Marcel Martins é remista também. Os remistas são apaixonados pelo Botafogo. Acontece. Porque o Botafogo, que é campeão de três séculos, no século XIX, campeão de remo, né? Então não tem como o remista não se apaixonado pelo Botafogo. Ó, o Saulão aqui fazendo já recepção pra galera. O Gil dos Santos perguntando como posso contribuir com o canal. Vou deixar aqui pra vocês, né? Tem gente que não tem cartão de crédito, enfim, e quer colaborar, ajudar a manter o canal, porque a gente paga, né? Paga caro, né? Paga em dólar. Mas, enfim, a gente paga com muito orgulho, porque a nossa satisfação é fazer material de Botafogo. Vocês são a nossa família. Quem quiser colaborar, não é obrigado a nada. A gente só pede que você deixe o like. Isso a gente pede muito e que você se inscreva ah, é, no gente, canal, pode né, cara? Pô, isso certo. é dar, Ajuda a gente pra caramba. Pô, ontem eu fiquei, fiquei muito feliz com o vídeo que nós fizemos lá no CT, a resposta da galera foi muito positiva. É um deslocamento muito longe pra gente ir para lá e, pô, pra gravar um material bacana, horas de edição, e a galera, pô, todos nos comentários, elogiando o material, pô, isso aí ajuda a gente pra caramba, cara. Isso aí ajuda a gente a fazer mais coisas bacanas desse nível aí. A gente espera estar toda semana lá no CT, gravando um material legal, trazendo para vocês como é a realidade do treino do Botafogo, tudo aquilo que a gente vê ali de perto, né? E assim. É bacana ter o feedback de vocês, como a gente teve ontem. Pô, fiquei feliz, assim, porque é um material que realmente dá muito trabalho de fazer, muito trabalho de tudo. Eu e tô... pô, a resposta positiva é, é muito bacana. A gente agradece mesmo, a gente agradece mesmo. Teve um cara lá que falou assim, pô, não dou like porque é tudo notícia, sei lá o que Cara, isso aí também não é obrigado a dar o like, né? Aí eu até comentei no comentário de cima. Falei assim, obrigado por valorizar o trabalho. Só que ficou embaixo do dele, ele achou que eu tivesse no fight com ele. Foi não, cara. Não foi fight contigo, não, tava... Elogiando é. aqueles que, pô, sabem reconhecer o trabalho. Quem não reconhece tá no direito também. É. Não fico triste, não. Mas tá tudo bem. Tá certo, meus amigos? Ó, Felipe Borges, colocando o microfone pro Marcão falar, ó. Três anos que acompanha o GG. Então esse cara Poxa, tá acompanhando é de desde quando a Patrícia fundou o canal, né, Marcos? Fundou o canal, isso aí, cara. Verdade. Pô, brincadeira. Botafogo Ferdi mandando aqui o seu super chat. Super chat. John Tech, o senhor pensou de ter as musas do fogo? E aí, não, Michael? Não, não entendi. Eu, olha que eu, eu, eu geralmente entendo essas, essas aí. Mas essa aí do Botafogo Ferd, eu não entendi, não. não. Eu acho que eu entendi. Ele é, já eu... tem. Eu não, vou, não posso soltar muito aqui, mas Botafogo Ferd, ele já tem, mano, já tem. Depois eu te falo umas paradas. <laughs> enfim, isso não me diz respeito, né? Enfim, tá... Enfim, vamos ficar quietos, mas a resposta é: já existem, tá? E, Meu amigo. Tem mais mensagem do, do Robson aí, hein? Tem mais Fechete. Não, tem mais Fechete. Beto, tá aqui o nosso Pix, tá? Pra quem quiser colaborar e tal. Gabriel Barbosa, satisfação. Ah, rapaz, o que tem de pessoas do Judiciário, rapaz? Membro do Judiciário, Não. membro de GG, membro designer gráfico, magistrados. Ó. Oh, esse canal tá bombando. E o que tem também de gente que tá sem fazer nada e mesmo assim é gente boa pra caramba, porque tá ligado aqui no canal, tá igual o Michael Martins. Agora a gente tá de bobeira, ó. Tranquilaço. <laughs> Mas vamos lá. <laughs> ó, o, o, o Diego quer saber como é que funciona a questão do sorteio. É simplesmente assim, Diego. Ó, quem mora fora do Rio de Janeiro, vamos lá, tem que avisar no grupo. Né? Por isso que é importante ser membro do canal tá lá no grupo do WhatsApp, ou então mandar para e-mail do GG, mas é melhor tá no grupo do WhatsApp, né? Porque aí você fala: ah, no jogo tal, eu estarei no Rio de Janeiro. E aí a gente pode até pensar, né, Maicon Martins, né, de fazer um sorteio e deixar um, de repente, para essa pessoa que é fora do Rio de Janeiro. faz nem um sorteio, né? A gente já dá um presente, até porque não é todo mundo que é membro do canal, que é fora do Rio, que está no Rio, né? Então a gente pode até, obviamente, prestigiar. né? Hum. Só é precisa da data certa, não é isso? Dá um abraço aí pro Agnaldo. Tá lá em Ipanema, Minas Gerais. E, ó, o Carlos, que conheceu o Michael Martins, mandando a real. O verdadeiro chefe do canal é ele. É o... <laughs> Não tem jeito, né? É o Caco. Quero mandar um abraço para todo mundo. Tá aqui o Douglas Barbosa, que tá de férias. É o, é o chefe de setor de marketing do Botafogo, que tá de férias, né? É... Tô parecendo um repórter profissional, rapaz. Pô, mas é, pô. O cara é, pô. O ah, cara é, é repórter isso. profissional. Também o pessoal, van Com a logo do canal, ficou top. Ah, cara... Mas vamos lá. É hora da corneta. Vamos ver. Vou fazer essa vinheta. Vou fazer. Estou me devendo. Vou ter que anotar Passa. aqui. Vinheta da corneta. Ó, o Botafogo falido tinha uma estrela. <laughs> Devia colocar um cifrão agora? Brincadeira, um cara. Martins, responde ou não responde a peça raríssima Robson Sports. Isso é <Céu> uma figuraça, né? <laughs> não, deixa a nossa estrela lá. O escudo mais bonito do universo. Deixa, deixa essa aquela, estrela lá. Esse escudo aí, aquele escudo é uma, aquela obra de arte que você não, não pode nem encostar, né? É, é essa aí, é o escudo do Botafogo. Boa, boa, boa. Ó, o Carlos Adriano diz para ele, Reboque é quarta força. Cara, Carlos, não tem isso, cara. Vamos, vamos falar daqui a pouquinho da Riboc? Só vou primeiro falar do Martinho Horreda, é, que eu acho mais importante, né? É, não, não sei se tem isso não, cara. A questão é, qual é a marca que vai proporcionar uma distribuição internacional de qualidade. Por quê? Porque Botafogo, agora, mais do que nunca, é uma marca internacional. Sempre foi. E a gente teve uma experiência muito positiva com a Foot Fanatics. É, vários botafoguenses, eu faço parte, inclusive, de um grupo de botafoguenses, né? É, estarei lá, estarei lá mês que vem. É, lá nos Estados Unidos, o cara comprou uma blusa, Maicon. Cinco dias depois a blusa chegou. Cinco dias depois. Então, assim, Botafogo precisa de, de uma parceria com uma empresa que tenha essa mesma qualidade né, de distribuição e qualidade na confecção do material. Ah, então, a gente quer, obviamente, um material de qualidade chegando no mundo inteiro. Chegando no mundo inteiro. E a Reebok, ela tem material de qualidade? Tem, mas ela está 10 anos fora do mercado. Depois, não sei, Michael, se tem aí algumas versões da camisa do Botafogo com a Reebok, né? Depois procurando pode... isso agora, porque eu sei Maneiro. que tem um camarada Valeu. que me segue lá no Twitter que ele me mandou uma vez, cara, para eu dar uma olhada, porque eu tinha feito uma vez uma, uma da Nike, fiz uma da Divas, ele mandou uma com a reboque uma vez. Estou tentando achar isso aqui, mas tem sim. Perfeito, isso, perfeito, eu vou procurar. Sem problema, sem problema, não tem pressa não. A gente vai comentar aqui o caso Martinho Horreda, vou mandar um alô aqui para meu amigo Luiz Paulo, 40 anos de museu. Ô, oh, meu amigo, mandou bem, hein? Wellington Lima, Orreda, oh, vem ou não vem? Vamos lá, vamos falar do Wellington Lima, mandar um abraço pro meu amigo é, é, legionário da boa vontade, igual a mim, Matheus Monteiro. Ah, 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 ah. Tá lá em Portugal, tá querendo passagem. Aí tu quer demais, né? Tu tem que mandar uma passagem para mim para eu poder te visitar aí, que eu tô com saudade da terrinha, meu amigo. Essa é a grande verdade. Paulo Mariano já quer entrar no STJ? É complicado, sorteio do GG. É sempre assim, tem polêmica, mas vai dar tudo certo, Paulo. Eduardo mandando aqui um super superchat. Enquanto o Eduardo manda super superchat, vou preparar a notícia aqui do Martinho Rede. Solta a vinheta! Superchat! Ó, pessoal, o Mazuco já colocou a pilha errada hoje. Como estão as negociações com o CR7? Eduardo, Eduardo! Vamos lá. O CR7, aliás, está dando um danado porque em Madrid. Não o querem. Ah, impressionante, né? As pessoas ficam ligadas a essa coisa. Ah, jogou do time tal. Ah, enfim, eu não consigo pensar nisso quando se trata de um extra classe, né? Mas, ok. Né? Eduardo, Vamos falar. Eduardo é, Eduardo, é o Eduardo. Vamos falar de Martinho Horreda, gente. É... Ó, para os Sim. membros do canal, para quem entrar agora como membro, que é o caso do Jack Douglas, né? Tá aqui, ó. Quer entrar no grupo de WhatsApp? É só mandar o Zap aqui para esse número que está passando aqui embaixo, é só mandar um alô, né? Opa! Sou novo membro, pacote tal. Temos três pacotes, né? E aí o Gervais vai conferir lá o pacote e tal para te colocar no grupo. Beleza. Vamos lá. É... Jack Douglas, seja muito bem-vindo ao canal Gigante Glorioso, que é uma família. Espero que você se sinta extremamente à vontade, meu amigo. Ó, vamos Ih, rapaz, mas não para de chegar também, pô. Tá aqui, ó, Tony Williams. Tony Williams, Michael Martins. Chega mais, Tony Williams. <laughs> Chega mais, torcida gloriosa. É gol do... É gol, é gol. Vamos lá. Meu amigo Tony Williams tá aqui, ligadaço. Vamos falar de Martinho Horreda, tá certo? O Wellington Vivas tá botando aqui. Se o Horreda vier, Guilherme vai nascer o cabelo em mim também. Ué, então, vou só te mandar uma real aqui. Primeiro que eu tenho cabelo, tá? Você tá vendo? Ó... Eu tenho que deixar isso claro, que as pessoas estão me confundindo. <laughs> Pô, cara, eu tenho que deixar isso muito claro. Ai, meu Deus. Tá e bom, segundo, cara. e segundo. Gente, eu não vou eu não vou contrariar o cara, deixa ele. Não, e segundo, é tá pintando, tá pintando Ai, recurso é. estético. Tá Michael, vai pegar o um empréstimo, vai me emprestar uma grana. E, ó, eu vou garantir até aqui, cabelo, ó. Quero nem saber. Eu tinha, pô. Eu tinha. É meu. Eu, Eu tenho... tinha. Ralique, Eu ralique. Ralique. É cara de pau. Não, não quero saber, cara. Não quero saber, não. Vou ficar sem cabelo <laughs> nada. Tá maluco. Mas vamos lá. Ô, é... Reda, ô Reda. Eu não consigo começar. O Botafogo perde não deixa. Messi, Botafogo pode sonhar? Sonhar pode, ué. Ah, sonhar... Pode, sonhar, pode. pode sonhar com qualquer um. <laughs> O Botafogo Piferde, deixa, pelo amor de Deus. Até o Barcelona tá sonhando com o Messi de novo, mas é, vai ficar só o um sonho. Messi de novo. Deixa, deixa eu falar, rapaz. Pelo amor de Deus. O meu chará tá aqui, ó. Não, nem... O Eduardo, nem plante... Eu vou te contar depois, Eduardo. Depois a gente conversa. É, é, é o seguinte. Vamos lá. Novidade do Orreda. Cara, é, não vou passar nomes, né? Porque aí seria falta de ética, tá? Mas, ontem, eu e Michael Martins... Conversando, pode colocar aí, Macão. Eu e Michael Martins ontem, fazendo a nossa matéria, tranquilo. O pessoal tá aqui, Jadson. Guilherme, tem tratamento natural e mais barato. <laughs> a galera já tá começando a se preocupar. Por isso que eu amo essa família Gigante gloriosa, cara. Eu amo essa família Gigante gloriosa, Depois me passa qual é o tratamento, tá? Sempre fiquei de preguiça, achei que não ia cair, caiu. Igual o Vasco. A galera é... fez a comparação maneira com o Zidane, né? Pô, ali... Ah, então vamos deixar assim. Então, pô, não. Então acabou. Agora vai ficar assim. É, ontem a gente gravando a nossa matéria, né? é, na primeira parte, eu e Michael Martins, Michael lá filmando tal, eu passei Sim. o boletim de que ontem, ontem é, ir-se-ia cravar se o Reda era jogador do Botafogo ou não, porque o empresário tinha acabado de chegar em Mendoza. Dessa informação a gente apurou. Né? tinha acabado de chegar em Mendonça e a resposta sairia ontem, quinta-feira. Essa era uma informação de uma pessoa, né? não é jornalista, mas é uma pessoa que tem fontes dentro do Botafogo. Né? Não vou falar o nome da pessoa, vocês provavelmente até devem saber quem é. E de repente ele está até aqui e sabe que eu estou falando dele. É... E de um canal composto por jornalistas. Né? com contatos na Argentina, no Brasil, tal, eles trouxeram essa informação até o, o portal Fogão Net foi lá e colocou também, dando os créditos e tal. Né? Quando a gente terminou de gravar, é, recebemos um, um, um alô tal, não sei o quê, trocando uma ideia com pessoas lá dentro. Disse, Olha, só vou fazer uma ressalva aqui. Não vai ser hoje, tá? Essa informação não procede. Não tem nada que vai ser hoje e eu sei que vocês deram a fonte. A gente sempre faz isso, né, Maicon? A gente fala: olha só, segundo, igual eu falei ontem, segundo o Jornal da Paraíba, tá? segundo o Jornal da Paraíba, é, o, o Tiquinho Soares já está a caminho do Botafogo, não é isso? Mas a gente dá o crédito. Ontem, lá dentro do Botafogo, pediram para não falar nada de data que não, não seria resolvido ontem. Realmente não foi, tá? E realmente não foi. O caso Martinho Reda. Beleza, mas qual é a situação do caso Martinho Horreda? Lá dentro, gente, é a mesma situação que eu sempre passo para vocês. Confiança de que vai vir para Botafogo. A confiança de que vai vir para Botafogo. Mas o Godoy Cruz pode segurar o jogador? Pode, pode. Mas a informação bacana é que o Botafogo não vai desistir do Martinho Horreda, nem que seja no estilo Marlon Freitas, Michael. Nem que seja para 2023. Mas a informação é que tete a tete ao vivo, trocando ideia, é, cara, prazo não vamos estabelecer. Então, não adianta vocês receberem notícia, gente, já estou adiantando logo, tá? Até sábado, domingo é o grande dia, o Botafogo não está estipulando o prazo, mas tem muita confiança de que o Horreda chega na segunda janela. Então, o que me foi falado foi isso, mas que as negociações estão ocorrendo, o Mazuco assumiu a frente o empresário do jogador foi para Mendonça para resolver o Godoy Cruz é, até escalou não sei se o Godoy Cruz jogou ontem Michael acho que joga hoje não sei hoje. O, é hoje né porque o Orreda tá na lista de relacionados o Godoy Cruz vai tentar protelar ao máximo mas com a a negativa do John Textor de aumentar valores o Godoy Cruz se viu numa situação até o jornal argentino Olé falou sobre isso né sobre o Martinho Horreda refém de da crise econômica vivida pelo Godoy Cruz e da necessidade de se manter na primeira divisão. Acredito que o Godoy Cruz sem o Horreda possa se manter na primeira divisão? Até acredito, porque vem fazendo um campeonato muito razoável, muito razoável. Muito por causa do Martinho Horreda, dos 12 gols, 8, dois gols dele e seis assistências. Então, oito gols tem participação direta do Martinho Horreda. Tá? mas é muito chato essa questão de novela, tá é, como disse o Harrison Moreira aqui, essas novelas estão mal feitas, mal conduzidas, está chato, mas isso é culpa de vazamento, beleza? É. A questão é que a imprensa argentina vazou antes do esperado e agora a gente fica refém disso, eu não estou defendendo o Botafogo, Michael, e aqui eu estou dizendo o que me disseram lá dentro do Botafogo. tá Sim, sim, e você estava lá ontem. Eu acho que é, só tem uma questão também que pesa muito né, nisso aí, são as experiências recentes, né, cara? A gente não pode Exato. negar que a experiência que a gente teve com o Zahave deixou, obviamente, essa desconfiança. Então, quando eu vejo, às vezes, eu tô vendo aqui o uma Olhada no chat, quando eu vejo alguém ali, pô, impaciente, penso, pô, isso aí é chato, isso não vê. Cara, eu vou tirar a razão desse cara. Não, porque a gente também pensa isso, né? A gente às vezes passa pela nossa cabeça, a gente conversa em off aqui, cara. É, mesmo a gente participando de conversas, é, é, de, participando de situações lá dentro, vendo treino, às vezes batendo papo com alguém de lá, a gente também tem essa a, a nossa percepção das coisas, né? E essa que, questão do Zarave inegavelmente deixou uma, uma marca, né, cara? Uma marca Sim. em relação às negociações do Botafogo. Uma marca que só quem pode tirar isso aí, talvez a figura principal seja o senhor Mazuco, né? Que seja é, quem mais se preocupa em tirar essa, essa marca negativa que ficou da negociação com o Zarave. É, e aí é isso, cara. O Wellington até colocou aqui. Ó. Eu acho que o Wellington tá tá ouvindo nossas conversas em off, hein, cara. É, eu também achando, que a gente conversa... hein. Conversamos ontem sobre isso. <laughs> então oh. é isso. Acho que, acho que a questão dos Harvey pesou pesou, <laughs> pesou muito pesou muito em relação a essas próximas negociações, principalmente no caso do Redo. que, Cara, a negociação difícil é natural você ter né é, uma janela como essa, com uma segunda janela, com é a janela disputadíssima. Só que o caso do Zahravi vira um peso muito negativo, né? uma pressão muito maior, né? é complicado. Mas eu concordo quando você fala sobre. Você faz um comparativo com o do Marlon Freitas, né? De ter a importância de ter o Orrida também para 2023. Eu não vejo isso como um ponto negativo, não. Não vejo também, não, cara. É, mas eu tô colocando aqui, vou dar uma força aqui nas mensagens da galera, né? O pessoal tá chegando junto aqui no canal Gigante Glorioso. Tá aqui o, o, o Botafogo Ford, mais um superchat do Ford, tá cheio da bufa. Botando aí que o Michael vai ser símbolo do Botafogo como Brutus, parece mesmo, né? Até falaram que o que sobra na barba do Michael, falta na cabeça do Guilherme. E a desigualdade no Brasil é isso aí, né, galera? Começa na barba do Michael e termina na cabeça do Guilherme, né? Ó, grande do Eduardo paradinha. Ah, você tira onda. Doutor Eduardo Taquel, tá vocês sabem algo sobre o julgamento do clube do Matheus Pereira? Suspender o Transfer ban? Não sabemos, não. cara. Não sabemos. Tava marcado para essa semana. Ah. Já Ainda voltou é. a treinar, já. já se apresentou ele, o Michael. Já voltaram ontem, se eu não me engano, a, a treinar. É, então assim, não, não sabemos se foi ou não. Tem canal ligado nisso, o, o Eduardo. A gente não vai ficar nessa, porque não é só isso, né? Não depende só disso, né? E até acho. Minha opinião, vi um pouco do caso, acho difícil que esse transferban seja revertido. Mas se for, que a gente sabe que no direito, né? Quem é do direito aqui sabe, né? É, o direito não só corre aos que dormem. Então, se for, que depende muito do advogado, depende do argumento, depende da linha de argumentação jurídica, se o Al Hilal tiver a seu favor a suspensão do transferban, é muito possível que o Michel seja negociado com um clube brasileiro e o Matheus Pereira também seja negociado com o clube brasileiro, tá certo? É, Felipe Borges trazendo iacanunhas, Rapaz, o único iacanunhas que tem aqui é o, é o nosso estadiário, que é o Gervásio. Né? Gervásio e o Nunes, não é isso? O Saulo tá aqui, o Godói está entre a cruz e a espada. É isso, cara, é isso. É uma situação muito complicada. Eu fico pensando, Michael, o que, que a gente faria nessa situação? Né? Porque eu acho que a gente passou por isso no caso Navarro, não por conta do dinheiro, também por conta do dinheiro, né? mas o Botafogo preferiu manter o Navarro e perder de graça. Uhum. A gente vê mais ou menos como é que funciona. O Botafogo precisa subir. Se o Navarro for negociado agora, o Botafogo ganha o dinheiro, mas é, fica na dúvida quem vai assumir o, o lugar do Navarro. Então o Botafogo preferiu ter o jogador e subir para a primeira divisão e depois perdê-lo de graça do que ganhar um dinheiro e não saber se ia subir. Não sei se o Godoy Cruz vai pensar a mesma coisa, né, Michael? Porque, enfim, pode ficar com o Orreda, se manter na primeira divisão e depois perder por muito menos, porque o preço vai cair, pô. É, eu acho que só faltou, só tá faltando aparentemente daquilo que a gente sabe, é um pouco de transparência do Godoy, né, cara, em relação a isso. Né? A gente viu aí do, das últimas notícias que rolaram, que o Godoy pode ser transparente quanto a isso, chegar e falar com o Botafogo, olha só, cara, a gente precisa do cara. Que o risco que a gente corre financeiro de cair para a segunda divisão é muito grande. É maior do que você do, do que esse de, de ter o, o valor do Orreda. Então a gente precisa do cara até o final. A gente vai correr esse risco de perder essa negociação, mas a gente precisa do cara até o final. Vocês topam aqui pegar o cara em 2023, pelo valor X, então, que a gente assegura o cara, fica até. consegue manter o time na segunda divisão, e em 2023, vocês têm ele por o um valor X, não um valor tão alto. Diminui o valor, enfim, negociar de uma maneira correta. Claro. Mas tem que ter a transparência, não deixar de atender, a ah, ficar protelando jogando valor, igual o banco imobiliário. Ah, eu quero cinco, o cara vai lá dar cinco. Não, não, vou mudar para seis. Agora é seis e meio. Porra, não dá. Né? Não dá para ficar protelando assim que isso não é joguinho. Agora falta a transparência na negociação. Ao meu ver, é isso. Essa transparência na negociação é essencial para se concretizar. Maneiro, gostei. Valeu, Michael Martins. Também acho, também acho. Muita gente tá achando a ah, clube sujo, é... falta palavra, falta ética. É aquilo, né, cara? Quando você tá acuado, o Godoy Cruz, tá acuado. Ele tá acuado porque tem o Racing no pé dele, tem os empresários do jogador no Isso pé dele, gente. tem o Mazuco agora no pé deles e um John Texler que falou que não tá mais afim de negociar, não quer saber de mais nada, deixou na mão do Mazuco E a possibilidade de perder 6 milhões de dólares, né? Então... É, eles estão com, com a faca no pescoço, né, cara? Vou é, trazer Luiz Castro aqui, fala de Luiz Castro. Tá com a faca no pescoço. Então, é, é, falta transparência, não vou dizer que é um clube sujo, não. Quando você tá numa situação de acuamento, é difícil pensar, tá? Mas se eu fosse o Godoy Cruz, eu vendia logo, porque com 6 milhões no bolso, o Botafogo se propôs a pagar isso até de uma vez, né? Uhum. Então, eu acho que você consegue trazer um, um jogador de mínima qualidade. Para poder angariar recursos dentro do campeonato, tem dois chats aqui interessantes. Um do Diogo falando aqui: essa falta de transparência, Michael, parece valorização de mercado. É, pode ser, pode ser, mas eu não acho justo, né, Diogo? Eu acho, que, acho que é uma estratégia não tão inteligente. Logo embaixo, Carlos, o Antônio Carlos Lopes bota aqui: o time argentino pode manter o redo, cair para a segunda divisão e ainda vender mais barato em 23. Pode. É um risco que eles estão correndo. exatamente o que ele falou aqui. Comparando a situação do Navarro, né? perfeito, perfeito, é isso. É um é risco isso. que se corre. É não isso, sei se Michael. é uma estratégia mais inteligente, mas é um risco, diga. <laughs> eu não sei se eles conseguem pensar, porque é o que eu falei, né? Quando você tá com a faca no pescoço, a inteligência dá uma sumida, né, cara? Então, <laughs> é complicado. Vamos falar da Reboque no Botafogo? O Michael vai trazer aí a camisa da Reboque. Como é que ficaria, mais ou menos? O Pfand tá aqui. Deixa eu mandar enquanto o Michael bota a camisa da Reboque, a vinheta de superchat. Superchat! Dentro do dilema, não, peraí, é, tá aqui, o Godoy Cruz, toda na fruta, pega outro jogador do campeonato, dentro daquela máxima de grão em grão, a galinha enche o papo, de Ford em pford, o gigante glorioso vai pagando as suas contas, obrigado, meu amigo, pelo superchat aqui, participando bastante, hein? E ó, não sei, cara, o Botafogo tem outro jogador? Dizem aí as mais línguas, não recebi informação nenhuma de dentro do Botafogo, de que o Oreliano estaria também no radar. Não sei, é um jogador que se destaca, mas está disputando Libertadores. É muito mais difícil de você tirar o Oreliano agora do Vélez, né? Então, mas é claro que tem plano B, tá? Tanto que o John Textor simplesmente sugeriu desistir do Orreda para a temporada 2022, focando na 2023. E o Mazzu falou: não, não, peraí que eu vou dar um jeito e então, tal. a gente está esperando esse jeito. Michael Martins. Vamos lá, como é que ficaria a camisa do Botafogo? É, essa aqui é uma, uma ideia... É, de um camarada que, no, no, que postou isso no, no Twitter tem um tempinho eu acho até é o Rafael tá até os créditos aqui embaixo uhum. é, o do Twitter dele quem quiser seguir aqui ó tá aqui dando crédito do cara Rafael eu vi Rafael eu vi né é. É, e aí ele fez esse esse, esse desenho só para a gente ter uma noção de como é que fica, ficaria eu não sei nem se a Reboque tá usando essa logo ainda ainda né pois acho é, que ele mudou cara. cara acho que até mudou mas Bacana, né, ver a ideia que ele desenvolveu aí em relação à reboca. Ele colocou também uma outra versão aqui, deixa eu ver, com... Eu gostei dessa, porque ela é uma versão totalmente clean, né, cara? Pois é, ele, ela ele, não, ele, botou, não ele botou uma outra aqui também com, com alguns patrocínios, pra gente ter, ter uma ideia também, né, pra, das duas versões. Cadê? Deixa eu colocar aqui. Pronto, vamos lá. Essa é a versão já, na época até que ele fez, ó, para tu ver como é que tem tá um tempinho. Tá até ah, o Estrela é, Bete aí, né? Bete, sim, é, sim, não, sim. Não, não, não... não é tão recente, mas eu achei aqui no Twitter eu resolvi compartilhar com vocês aí, o trabalho do Rafael VL. É Rafael UVL, né? Tá aqui o ah, Rafael UVL. Deve ser Rafa. É, é isso aí mesmo. Ah, assim, é assim, não sei se esse vai ser o desenho, como disse o Maicon, né? A gente não sabe nem se a Reebok tá não, com essa logo ideia, ainda. Né? É, é só uma tem ideia. Uma, uma, é uma, é uma, uma diferente. Agora não sei se eles vão. É, reutilizar né, uma logo antiga, não sei. Então, entendi. Que no, é... no UFC no FC eles utilizavam aquela que parece um triângulozinho, né? Hum, saquei. É, então provavelmente eles vão adotar uma nova marca no futebol ou apelem para essa antiga, né, para revitalizar, trazer uma coisa meio retrô, também não sei, cara. Também não sei, né? Vamos dar um abraço aqui pro Diogo Oliveira que tá dando uma cutucada aqui no pessoal do Godoy Cruz, né? O Bruno Siqueira já está traçando, a gente vai falar da, da escalação do Botafogo para daqui a pouco. O Maicon vai colocar na tela aí para a gente começar a mover as peças. Deixa né? eu te já vou preparar aqui logo. Isso, opa, mexeu aqui. Vamos mover essas peças. Lembrando que o Godoy só vai receber metade dos 6 milhões de dólares. Não sei se metade, né? É, talvez metade, né? porque 30% do Racing, os outros 20%, não faço ideia, enfim. Né? Então, é, já não seria a quantia toda, né? Mas isso até porque. O Racing tem parte no jogador. Brian Rodrigues, cara, recebeu sondagens, até proposta, né, Maico, de outros clubes do Brasil, né? Então, por hora, o Botafogo tá focado em fechar com o Tiquinho Soares pra centroavante, o Reda para o meio. O Brian, se eu não me engano, atua mais pela ponta, né, Maico? É um jogador que flutua mais pelos lados do campo. E, tá falando do assim, Brian? É, pelos lados do campo, o Botafogo tá com o Jefinho na esquerda, que, inclusive, cara. É, tem uma reportagem muito bacana do GE sobre o Jefinho que por pouco ele não desistiu da carreira. E tem um ex-jogador do Botafogo que saiu pela porta dos fundos do Botafogo que ajudou o, o Jefinho a não desistir da carreira. Eu duvido aí uma galera lembrar, cara. Alguém lembra de Jonilson? Não é Joilson, não. Não é Joilson, não. Joilson. Jô Il... Jô pois é, Jô Nilson Jogou de volante, ruimzinho de bola pra caramba, né? Achou que era craque, trocou o Botafogo pelo Cruzeiro junto com aquele treinador ruim também, tal do Paulo César, alguma coisa. PC, não sei. PC Gusmão. PC Gusmão. Ó, tá aqui o Raul Ciri trazendo uma informação de que no site oficial da Reboque voltou a ser essa louca. Ah, não, não, não vi. É porque na, no UFC eu lembro que era, era uma outra. É, pois é. Uh, o Pifante está aqui camisa do Botafogo modernizada para os mais jovens bacana, também acho que tem que modernizar por isso que eu achei até que como o Maico falou, a, a, a reboque no futebol ia trazer uma logo mais moderna mas eu também acho essa maneira, porque remonta né, eu aos acho tempos ela... de uniforme, eu acho ela muito maneira inclusive cara. essa do triângulo eu acho feia mas... é, eu também acho feia Leonardo, vá lá meu camarada À vontade meu amigo, o Diogo está aqui ó. dupla top, o Nando falando que lembra do, do Jonilson. Nilson aqui o Vitor também falando que lembra do Jonilson, Leandro perguntando se acabaram as férias do Vitor. O pessoal não perdoa, né? É, Mas... cara, eu, eu, eu acho isso um problema sério, assim, essa questão do, do Vitor Sá. Como isso, como. A gente até bateu um papo sobre isso, né, cara? E vocês falaram até lá na Mega Live, que eu acho, acho um assunto muito importante, muito sério essa questão do Vitor Sá. Porque a galera comprou uma narrativa de um jornalista que nitidamente não gosta do Botafogo colocou isso nas redes, o atleta desmentiu logo depois, passou assessoria, e isso é, realmente ainda fica na... Reverbera. No, reverbera na torcida, né, cara? Um cara que realmente vinha sendo importante, um jogador que é interessante pra gente, tá passando por um problema é, é, sério, né, e a gente vê que realmente é um problema sério, é, e a narrativa de que o cara é, tá fingindo, que tá veio de um jornalista, repito, que não cobre o Botafogo, que não nitidamente não gosta do clube, né? É, foi desmentido logo em seguida e mesmo assim isso continua reverberando. A gente precisa tomar esse cuidado, galera. Mas cuidado porque assim, é um jogador que é importante para esse elenco. O cara já quer quer estar tá, tá no clube, quer se manter no Botafogo. A informação que a gente tem oficial é essa. O, o Vitor Sá é jogador do Botafogo, está em tratamento. E aí, cara, é, o cara corre o risco de entrar num lance é, voltar a jogar, a torcida começar a pegar no pé do cara por um, por um problema que nunca existiu, né? Isso é uma parada que me preocupa um pouquinho. Pois é, lamentável, né, cara? É, enfim, eu e o Maicon vimos o um atleta ontem lá, né? Estava fazendo outra atividade, né, faz parte da transição, o Vitor Sá, na lista de jogadores está constando lá, em transição. Né? Então, a transição nem sempre... Você viu, a gente viu o Vitor Cuesta, por exemplo, né, é, lá no treino, mas depois... Tirou lá o, o, a chuteira, colocou uhum. o tênizinho, foi para a mesma atividade do Vitor Sá. Ah, então, assim, eu não sou mensageiro do Botafogo, entendeu? Então, não é nossa obrigação, né, Maicon, ficar aqui dizendo ó, oh, o Vitor Sá estava ali, o Vitor Sá estava lá. Não, quem tem que falar Pelo que contrário, é o Botafogo. É é aquilo que eu já até cobrei isso num vídeo aqui não, tem, não temos problema nenhum em falar eu acho que isso é uma deficiência do Botafogo de não comunicar cara eu vejo um problema nisso porque isso gera esse tipo de situação né cara o rapaz Sim. que comentou agora que esqueci o nome dele aqui perguntando do Vitor Sá é, cara ele é não Eduardo falando aqui é só mandar um alô pra esse número aqui tá Eduardo boa é, ele ele tem a razão dele também porque ele não é informado o clube não informa para ele então ele... Ele pode pensar o que ele quiser. Então, acho que é uma maneira do clube se, se, se blindar também, como aconteceu no caso do Sol, do, do Gustavo só que só aconteceu depois que a coisa que começaram a pegar no pé do cara, né? O Botafogo foi lá, a assessoria do Gustavo foi lá e, e resguardou o cara, é, explicando o que, que tinha acontecido. Mas tem como você prevenir certas situações de, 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 desse desentendimento da torcida com os jogadores, por, por, coisa, por questões que nem, nem aconteceram, né, de fato. né Olha só, Jadno, trazendo uma questão importante aqui, Jadno. Material esportivo em geral, né? O Botafogo até suspendeu todas as suas lojas físicas, exatamente por conta do péssimo fornecimento de material, da falta de variedade. Você ia na loja central ali da General Severiano e em qualquer lojinha de Fluminense, que é time de terceira divisão, e você encontrava uma, uma diversidade absurda na loja de Vasco, de Fluminense, e você, na loja do Botafogo, pouquíssimos materiais e de qualidade duvidosa. Essa é a grande verdade, qualidade duvidosa. Você queria comprar uma coisa bacana para a tua filhinha, neném e tal? Não tem. Você quer comprar? Não tem. tem nada. As lojas do Botafogo não tinham nada. Então, o que a Riboc vai fazer é responsável por fornecimento de. Todo material esportivo, né? E aí, eu espero que, obviamente, seja material inovador. Isso, você caso seja apresentar... reboque, né? Deixa isso, ficar... caso seja reboque, tá? Que pode ser a outra que a gente não sabe qual é. Mas eu, eu, isso eu vejo, a gente não é cego. Você vai numa loja aí do, do, do clube que nasceu nos anos 80, foi fundado nos anos 80, pô, os caras têm tudo na loja, você tem tudo. Tem, e tem que ser assim. Um clube com uma torcida que até o, o jornal Globo, eu tenho várias ressalvas com as instituições do Globo, né? Principalmente em termos esportivos, mas eles fizeram uma pesquisa sobre essa questão das torcidas, né? Porque muita gente ficou assim, pô, mas a torcida do Botafogo tão maior que a do Fluminense. E a torcida do Botafogo conseguiu crescer a ponto de ser mais da metade do que a torcida do Vasco, porque a diferença era sempre muito grande, né? Principalmente no Rio de Janeiro, né? E a torcida do Vasco, assim como a do Botafogo, é uma torcida nacional, né, cara? A torcida do Flamengo, do Vasco do Botafogo. E a, a pesquisa da XP mostrou que a torcida do Botafogo hoje, isso é uma análise também que não, não acho tão real, tá? Eu acho que a torcida do Botafogo é maior. Até porque o critério de contagem é um critério muito duvidoso, né? É, estaria acima da metade da torcida do Vasco. Isso nunca foi esse, assim, não. A torcida do Vasco foi sempre muito maior, né, cara? Então a torcida do Vasco, por exemplo, tem dificuldade desde 2014, de acordo com pesquisas, de vários, vários órgãos de renovação. Uma torcida que não consegue renovação, tem poucas crianças, né? E ainda isso, obviamente, se deve a não trazer ídolos, né? O Botafogo quando trouxe Sidorf, deu uma respirada nesse sentido. Quando você faz uma campanha, bonequinho de louco abreu e tal, você dá uma oxigenada nesse sentido. A gente estava desde o Túlio sem ter exploração de figura de marqueteiros, né? Uhum. É, e agora você tem aí a situação do novo Botafogo, né? É, a gente não tem ainda um ídolo, é né? uma figura, né, central, mas você tem o Botafogo como um todo, né, caminhando aí para um futuro bem melhor. E aí o GE trouxe essa questão: por que que a torcida do Fluminense? Obrigado aí Valmir, Nicola, obrigado meu camarada pelo seu super chat. Por que que a torcida do Fluminense é tão não cresceu, diminuiu? mesmo o clube ganhando campeonatos nacionais, né? então assim são questões que você vai ter que analisar exatamente pela falta de injeção em termos de torcida. Pô, você vê um jogo do Fluminense, Marco? Eu não sei quem é o, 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 o gênio que não coloca o setor que está de frente para a câmera da TV, o setor mais barato. Ou seja, pode ter 30 mil pessoas, mas na TV tá vazio. Mas e, pô, Botafogo é. não. Coloca aquele setor da TV como um setor ali de preço acessível. Então tá sempre cheio. Tá sempre cheio. Quem vê o jogo do Botafogo tá vendo, pô, o estádio tá sempre com gente, né? Caraca, tal. Assim, é, é, óbvio, é muita coisa, né? E o Botafogo precisa ter uma marca que explore esse aumento do número de torcedor. O Botafogo é uma marca brasileira, mundial... E quando a gente acha que a torcida vai acabar, a torcida cresce. É impressionante, Michael Martins. Mas, ó, Cleiton Encheta chegando aí, ô, Michael. Cleiton Encheta, é, chega mais, né? Chega mais, eu, eu vou, vou lançar o Chega Mais aqui, posso? Pô, leve. Chega mais, torcida gloriosa, é Gol do Fogão! É, Gol do Fogão. Ih, Michael, tá dizendo que não tem WhatsApp. Tá, é, como é que é o sistema aí? Não. Ele disse o número não nosso WhatsApp? aqui. Ah, então a gente vai resolver isso assim que acabar a live, que agora eu não ah, tá bom. Mexer. Tá bom. Não, beleza, beleza. Então só aguarda um pouquinho, Eduardo. Vai dar tudo certo. Mas anota aí, bom que você guardou o um número gigante e glorioso, né? É... Ó, Botafogo, Piford! Mais um superchat botando ali. Deixa jornalista de verdade, Botafogo de verdade. Pois é, é isso aí mesmo. A gente. Jornalista, eu e o Maicon Martins e Botafoguense também. Então é isso, tentando trazer a, as notícias da maneira como elas devem ser passadas. Michael, Riboc te empolga? Cara, me empolga qualquer uma que, que venha a vestir o manto do Botafogo, cara. Nesse momento. que eu sei que vai, não vai ser é, aquela de qualquer jeito, né? Aquele contrato de qualquer jeito. Acho que vai vestir bem na camisa do Botafogo. Acho que a gente está vivendo um novo momento, cara. Então, o novo me empolga de qualquer forma. De verdade. Esse novo no Botafogo. Essa mudança né, que está acontecendo de maneira geral me empolga. Me empolga, sim. Agora, eu não fico, né? De verdade, eu não tenho essa. Ah, eu quero saber quem é logo. Eu quero que resolva isso para a gente poder ter o, o, o material, né? Para a gente poder divulgar, ter o Botafogo com, a, com a, a, sua, a sua fornecedora já distribuindo os materiais, e a galera comprando os materiais. Mas não não estou não, não com aquela empolgação para saber quem é, não. Eu estou pouco mais empolgação para que resolva logo a situação. Tô contigo, cara. Mais empolgação para resolver reforços, mais outras coisas, né? Então assim o Botafogo vai investir muito nas lojas físicas novamente. A gente tá com um projeto é aí muito grande, né, de lojas físicas. É muito chato, né? Você chega não tem loja física do Botafogo. É claro que a maioria das compras é feita pela internet, né? Mas pô, as pessoas gostam, né? Tá no shopping, aí vai lá loja ah, do claro. Botafogo. Tá na rua, centro do Rio, loja do Botafogo é sempre bom, né, mano? Mas às vezes pô. você vai, pô, quer presentear alguém pro dia seguinte, pô, vou passar aqui na loja comprar perfeito. um presente. Pô. Perfeito, perfeito. O Diego Souza está perguntando como é feita essa pesquisa é com a XP, com o Globo, né? Com eles que fizeram agora duas pesquisas bem recentes sobre essa questão do tamanho das torcidas. Deixa eu fechar aqui a porta. Fechou! Fechou a porta! Ó, seguinte, Michael Martins. Eu vou trazer aqui a notícia que o pessoal está perguntando, né? Sobre hum. Tiquinho Soares, né? Deixa eu colocar aqui. Atualização sobre reforços. Ontem, mas quem acompanhou aqui o nosso vídeo viu que Tiquinho Soares segundo o pessoal do jornal da Paraíba e o Globo também da Paraíba, o rapaz ele é setorista do Globo, tá? Paraibano e também setorista estagiário ali do jornal da Paraíba, ele trouxe a situação de que já há um acerto verbal entre o Tiquinho Soares e o Botafogo. E por que não foi anunciado ainda? Provavelmente devido à realização dos últimos exames, ele tá, estava ele jogando anteontem, né? ele tem que fazer exames. Como é que eu vou anunciar um jogador sem fazer os exames? Né? Então o Botafogo não faz isso. tá é, Eu acho ruim você analisar um atleta pelos últimos dois jogos. Né? Eu acho que uma equipe que perde de 4 a 0 para um time rico, tá? A gente acha pô refugo Refugo com grana. Esse time do Maccabi é cheio da bufa. Vai ser difícil encontrar três israelenses ali jogando. Um deles fez gol. Né? Mas é um time todo internacional também. Mas meteu 4 a 0 no Olimpíacos, que é uma das maiores forças do futebol grego, que já foi uma das grandes forças do futebol europeu, né? O Rivaldo, por exemplo, jogou no Olympiacos. né, o Rivaldo é craque. O Rivaldo, para mim, é craque. Um dos grandes craques do futebol brasileiro, e a gente não valoriza muito o Rivaldo, né? Mas. É, né? já jogou no Olympiacos. Então assim, não dá para analisar o Tiquinho Soares pelo jogo de ontem, né, galera? Seria uma, uma super injustiça, né? A temporada não foi das melhores, não foi das melhores, tá? Mas se nós pegarmos as últimas temporadas do Tiquinho Soares, tirando aquele se se transferir o futebol asiático, se eu não me engano, né? Foi uma temporada para se esquecer, nem jogou, né? É um jogador centroavantão, galera. Ele é um centroavante muito forte. Ele é um centroavante do último toque. É um cara que conseguiu num time como o Porto escrever história na Champions League, fez gol de eliminação de gigante alemão na Champions League. Foi Artilheiro no futebol português, levantou taça. É um cara, como o Maico está mostrando ali os últimos detalhes ali da partida do Tiquinho Soares, né? Até saiu bastante da área nesse último jogo. Não é muito a dele. Né? Tô vendo ali o mapa de calor do Tiquinho. Ah, não, não era aí, não. É que é, tinha uma outra. Já saiu, saiu já. Saiu. Timonou que estava no mapa de calor, até vi que estava no local errado. né Realmente foi uma partida muito ruim do Olimpíaco Estava vendo os melhores momentos. É, deu tudo errado. Deu tudo errado para o nessa partida. Mas acho que o Botafogo, se trouxer o Tiquinho Soares, gente, ele. Assim, eu gosto muito do Everson. É um garoto muito humilde, trabalhador pra caramba tá identificado com o Botafogo e eu gosto de jogadores assim né a gente chama ele de El Toro mas é um gentleman né? mas o Tiquinho Soares ele é um El Toro experiente eu vou dizer melhorado experiente com gabarito e com um currículo pesado nas costas né cara foram quatro temporadas muito boas no futebol português Michael e o Luiz Castro sabe disso né não, exatamente, cara, e é aquilo né? O Luiz, a participação do Luiz Castro fundamental para trazer esses jogadores. Ele tá de olho, então não tá vindo ninguém no escuro. Nós já até falamos sobre isso aqui. O Luiz Castro ele deu essa declaração. Você consegue tirar muito bem de que é, o Luiz Castro tá escolhendo a dedo. Esses caras, ah, obviamente, passa por um scout, passa por todo o conhecimento ali da galera que trabalha com os números e até chegar no Mazuco, que vai negociar e etc. O Luiz Castro está no caderninho dele, esses nomes, cada um deles ele conhece bem, sabe como atua e sabe como vai poder utilizar caso se concretize a negociação. Ele já deixou isso bem claro. Perfeito. Para a gente encerrar esse assunto do Tiquinho, o Magno Lima colocou uma questão que eu acho até importante. O Magno, ele não tem que ser bom fora da área, não. O problema do atacante sair da área para buscar jogo é porque não tem nem campo. Tá? Quando o meio-campo é fraco, quando o meio-campo é ruim, tá desentrosado, você vê o Éderson saindo da área. para que? Éderson tem que sair da área. O, o, o Tiki não tem que sair da área. Né? É um recurso, é um recurso, mas não é essencial, né? Exato, né? Se ele não sabe jogar fora da área, só tô olhando aqui o grupo ah, não, da, da imprensa do Botafogo, achei que fosse alguma coisa relevante. É, se, um recurso acho importante. O jogador tem que saber fazer o pivô, né? Mas a gente vê o Éderson com esse tipo de dificuldade também, né, cara? Então, assim, eu acho que a gente precisa dar chance ao jogador. Lembra do Rafael Marques quando chegou? Pô, a torcida não perdoou. 27 jogos sem fazer gol. Depois o cara ganhou ritmo, fez pré-temporada, pegou entrosamento, jogou com um time que tinha meio campo, começou a meter gol, foi pro Palmeiras, foi campeão. Foi... E aí a gente viu, pô, não valorizamos o cara. Né? Enfim, então, acho assim, a gente tem que dar, oh. dar oportunidade pro jogador. E aquela parada também, né? Até o, o Máximo Newton colocou aí. Tiquinho é banco pro Elisson. Todo mundo que chega aqui é banco para alguém. O Marçal claro. chegou banco pro, banco pro Hugo. Só que claro. treinou aí, chegou com 40 dias e o ah. caras simplesmente falou assim: Olha, esse cara, esse cara aqui é outro nível. Ele precisa. A primeira chance que ele pudesse ser titular, ele vai ser titular. E acabou. É, assim as coisas vão mudando. É, mas a princípio ele chega sendo banco pro Elisson mesmo. Mas aí eu acho que no decorrer do, dos treinos, ele pega a titularidade por. Tipo, experiência movimentação é diferente o Erisson é um garoto ainda cara é um porra uma idade muito muito jovem ainda para poder é, segurar certas situações é um, tem sua qualidade mas acho que o Tiquinho ele consegue conquistar essa titularidade aí por conta da experiência também cara é eu acho qualidade. que exatamente então, o pessoal tá falando assim, não mas hoje o futebol moderno exige tal ok mas depende muito da maneira como o time joga depende muito de muita coisa né gente se você tem quatro cinco jogadores que sabem trocar passe. É claro que você precisa de um, de um centroavante que saiba fazer uma tabela. Não dá para você ter um ogro lá na frente. Bom, mas não dá para a gente... Às vezes é melhor não ter ninguém, né? Igual o Palmeiras exato, muitas exato. vezes joga. Exato, muitas às vezes quantas é vezes o Palmeiras ter... joga sem, sem aquele centroavantão clássico, né? Muitas vezes. Muitas vezes. Faz tempo que eu não vejo o Palmeiras. Desde o Luiz Adriano, na, na Libertadores, jogou com o Navarro, né? Enfim, uhum. muita gente falando do Tiquinho é o que o, o Yuri falou. Nem viu o Tiquinho jogar. Viu melhores momentos. Melhores momentos, meu amigo, você contrata o Eber Bessa, tá? Então acho bom a gente dar tempo ao tempo, beleza, mano? Eu, eu fiz um DVD de melhores momentos do Guilherme, cara, que se eu, se eu mostrar pro Mazuca, ele. De Ô, repente amigo, ele. Mano, tu viu como é que eu bati na bola ontem no CT? <laughs> ah, filho, filho. Treinei sete anos em Xerém, cara. Não me vem com essa, não. Pelo amor de não, Deus. Isso aí é verdade, isso é verdade. Aqui, mesmo. ó. O André tá falando, ó, Você tá falando de fazedor de gol. Cara. A temporada do Tiquinho não foi boa no olympiacos é isso que eu estou falando. né? Mas é uma temporada dentro do razoável, a nota 6. Se você pegar também os últimos fazedores de gols do Botafogo, tirando o Navarro, pô, foi uma lástima. né? Ao Pedro Raul. Pedro Raul foi bem, mas vai ver a média de gols. Não foi tão alta. Né? Jogou num clube que foi rebaixado, mas era um fazedor de gols. No Goiás está fazendo barba, cabelo e bigode, que é um time de menor qualidade, joga em função dele. Né? Tem essa diferença também, né? Joga em função do Pedro Raul. Lembro do caso do Genivaldo. Só os antigos vão lembrar, né? Vamos, vamos botar o campo aí, o Michael Martins. Meu pai sempre me contava essa história do Genivaldo, que era um atacante, cara, do São Cristóvão, que arrebentava, arrebentava. Aí o Quarentinha largou, né? Parou, tal fogo precisa de alguém para entrar no lugar do Quarentinha. Pô, pega o Genivaldo de São Cristóvão, pô. Joga pra caramba, mete gol todo jogo. Meu amigo, jogando ao lado de Garrincha, Didi, Amarildo, Zagallo, não fez um gol. Então, assim, por que ele não fez o gol? Porque era outro esquema de jogo. Você não vai jogar em cima. Joga na área pro Genivaldo, fazer igual o Joel Santana falava nas preleções. Tá ruim? Dá um bico pro louco. Ah, complicou aqui. É bico na área. Ah, é, mas é, pô. Não é isso? Eu gostei. Essa, eu, essa imitação do Joel eu não lembrava, não. Essa é boa é. também. Eu perdi um pouquinho porque ele já não, não fala com ele há tanto tempo, né? A última vez que eu falei com ele foi lá no Newton. Faz uma de divulgação desenho. do canal do GG, Joel. Não, não, não. É do canal do Papai Joel. Cara, gênio. gente é Sensacional. Só que tá. <laughs> ele ah, não contava com o Michael ia Please! Vamos lá. Vambora, vambora. Vambora. Gente. Não sei nem quem é que tá aqui, tá? Se precisar botar mais alguém, porque esse aqui foi baseado no último jogo, então certamente eu vou ter que incluir mais gente aí. Acho que não, acho que está todo mundo aí, cara. Vamos para a escalação dos sonhos de amanhã? O que, que você acha? embora. Escalação dos sonhos. A Renatinha, eu falei que a Renatinha sabe muita coisa, ela ficou sentada ali no Caramanchão com o senhor <laughs> Luiz Castro, que não conhece, que não gosta de camões, cara. A empresa Quebrou-se um mito, um português que não gosta de lusíadas e que não decorou todas as 800 páginas. É... Mas, assim, vamos na, na escalação ideal. Cara, a ideal minha, Gatito, Rafael, ô, meu Deus, quanto tempo que eu. Ah, eu vendo, eu, o Rafael não tá nem aqui no, no, no timinho. Rapaz, eu, eu acho que ele tá, não tá não, rapaz? Não, ele tá, ele tá aqui. Não, ele tá escondido, ele tá aqui. Tá ah, aqui, mas não tá aqui, entendeu? Ele tá malandramente escondido. Ele tá, escondido, já, ele ele dia, tá dia. na paixinha Sim. escrito DM, eu tenho a paixinha aqui, DM. Te juro. A galera tá vendo aí, né? Não, não precisa falar. Eu vou ó, o Valmir tá velho. lembrando ó, aqui de. Opa, Diego Souza. Ah, é, Gente, ó. esquece. Diego Souza já era, tá? É, é, é. Pra Série B, ah, cara, ok. É pesado, às vezes, né? Não, deixa quieto o Diego Souza que lá. Isso. Enfim, deixa ele quieto. Foi legal, ok, 2019 fez gols importantes, mas passou, né? Em jogador do Botafogo, cara, deixa como ex que fica melhor assim. Né? Gabriel Lima lembrando que tem hoje jogo do Godoy Cruz, o Reda tá escalado, né? Vai jogar, tá certo? Vai continuar jogando até obviamente ser negociado com o Botafogo, hein? Vamos lá, é... Rafael. Tá, deixa eu, só, deixa eu só terminar de abrir aqui a galera. Vamos lá. Ah, tá. tá. Eu, eu colocaria ali, obviamente, o Rafael, por quê, gente? Por que, que eu estou colocando como escalação ideal. O, o Klaus você pode até apagar já, como disse o Carlos Pivoto, né? É, Klaus. Tá, tá, tá muita gente aqui. Tem o Chay, até o Nico Ramalain está por aí. Não, Nico Mas deixa, ele, deixa, deixa, deixa a galera ele, vibra. O Nico deixa ele deixa deixa ele deixa. escondidinho aqui atrás do Diego Lourdes A galera perguntou pelo Nico ontem na live do Fabiano Bandeira. Cadê o Nico? Isso <laughs> <laughs> <Esse> foi meu. <mesmo. risos> Esse cara foi para Saturno e voltou assim ontem, Olá. né? Sensacional. O Nico tá de férias acho, na Finlândia, lá, na Finlândia, Deixa o Nicão lá. Nico tá na Premier League, rapaz, segunda, né? Claro. E, aliás, é, o, é a sexta maior liga do mundo, né? A segunda divisão da Inglaterra. É, pra vocês verem, né? É, vamos lá. Por que que eu tô falando do Rafael? Porque o Rafael treinou com muita desenvoltura. A gente não ficou só 15 minutos, não, tá? Normalmente eles liberam pra intensos. Na é verdade, eu achei que foi mais tempo. Ficou 32 minutos. <laughs> 32 minutos foi o tempo que eu olhei da live do, do Bandeira é, até o início do treino ao final. Né? Então, ontem a gente acabou vendo mais do que normalmente vê. Não uhum. tinha tanta gente lá, né? de surpreenderam jogando uma quinta-feira. Então, assim, Cuesta, vamos Botafogo pintando vai para o jogo? Não. Cuesta não vai para o jogo. Cuesta fez o aquecimento, as duas partes do aquecimento. Depois tirou a chuteira, colocou o tênis. Foi para outra atividade de transição com o Vitor Sá Tá certo eu, é, eu acho também nem o Vitor Sá vai sair pelo não, que a gente viu Acho que não. A não ser que, que a gente muito. Acho muito é. difícil. Acredito piamente no Vitor Sá relacionado para a partida contra o Ceará. Ceará Acredito. Acredito porque ele treinou sem restrição dois dias. Ontem fez uma, uma, uma preparação diferente junto do, do Cuesta. Hoje tem treino. Talvez hoje a gente tenha informações aí mais precisas. Vamos aguardar. É, tem dois superchats aqui que eu acabei não lendo. Né? E os dois, obviamente, do maior fornecedor de superchat desse canal, que é o Botafogo Ford que passou o, o, o Robson Sports. Né? Ó, tá, GG, vira o jogo, Botafogo. <risos> <risos> Eu tô dando as, as entonações. né Exemplo: igual e pé de galinha. Cara, depois desse superchat, parece uma vintinha. Super! Agradecer ao nosso amigo Ford. Vamos lá, Ford. É, tirar aqui o Ford. Preparação do jogo contra o Corinthians. Por que, que eu falo o Rafael? Porque o Rafael, se ele quiser, e se o Luiz Castro falar assim: vai pro jogo, ele vai pro jogo. Tá? Eu acho que ele vai ser relacionado, Michael. É, relacionado eu acredito, mas começar como titular, não sei se ele começa, não. Vamos lá, eu escalaria meu time. É, no mas momento. vamos lá, no ideal. É, o melhor. o melhor, vamos lá? O melhor Botafogo do momento. Bota já aí. Tá até aqui, ó. O cara já Os tá dois de terno. Bota a máquina mortífera, Marçal. Doutor Rafael. O melhor Botafogo, tá? Não, não tô falando de machucado. Tá? Vamos lá, o melhor Botafogo. Vitor Cuesta, na esquerda. Ah, tá. É, o melhor. Tá botando o, o que você escolheria com o que a gente tem, né? Isso, isso, aí. ao lado do Marçal. E eu, eu vou botar o Adrielson ali. Não vou botar o Sampaio, não, porque eu não sure. gosto do Sampaio. Ah, é, a Adrielson só... ainda não tá aqui, não. Eu vou pegar. Tá. Adrielson já vai entrar aí. Enquanto você tiver montando o restante, eu vou pegar Quanto o Adrielson. Você aqui aqui, montando o restante, tá? Mas assim, é... Ah, o Sampaio você acha ruim? Tá? Não, não estou dizendo que acho ruim. Só não, só não seria ideal, o né? ideal, É, não seria o meu ideal, tá? É bom. É, eu colocaria ali o Adrielson em vez do Canu, obviamente. É, o mesenga joga mais pelo lado esquerdo, tá? Pode até jogar dos dois o mesenga né? Mas eu prefiro o Adrielson pelos jogos que eu já pude ver do Adrielson. Contra o esporte, Botafogo Esporte, o André fez uma parte né? Mesmo no ano em que o esporte caiu, ele saiu antes, né? Mas eu acho que o Adrielson ele tem tudo para ser titular dessa zaga do Botafogo. É, João Carli, eu não colocaria no esquema de dois zagueiros, Roger. No esquema de três zagueiros, eu até coloco o, o, o João Carle como zagueiro central. É o melhor que a gente tem. Mas no esquema de dois zagueiros, que o Luiz Castro gosta de jogar no esquema de dois zagueiros, tá? É, André Carvalho. Os números do Sampaio e do Canu, tá? É... E do Canu, não. Os números do Sampaio e do Cuesta são muito bons, tá? Os números do Sampaio e do Cuesta são muito bons. Eu não vou me surpreender, não. Não vou me surpreender, não. Eu sei que os números deles são bons. Mas eu acho que o Adriel é um zagueiro mais rápido. É um zagueiro com uma reposição mais veloz, tá? E eu já tenho um zagueiro experiente, tá? É, ao lado que é o Vitor Cuesta, que tá fazendo uma boa temporada, tá bom? Esse seria o meu time, não sei o Michael, tá bom? Tô contigo aqui agora. É, é mas bom. entendo o André Carvalho levantando que os números de Sampaio são, são muito bons, tá? Muito bons mesmo. A galera falando do Carli ele também. Carli pode ser uma das novidades aí pro jogo contra o Corinthians. Acredito que Trenou seja relacionado meu... sim. Acredito. treinou ontem, ao meu ver, normalmente. Treinou muito bem. É, treinou normalmente, tá? Vamos lá, Michael Martins. Esse meio, vamos manter? Ou você acha que faz alguma. Alteração. Tô falando com os que a gente tem. Os que a gente tem? Vamos embora. Vamos embora. É. Tchê -tchê, que foi é, sinceramente dilapidado aqui no Canal um Gigante Glorioso, eu não volto atrás. Ah, você falou mal, agora tá falando bem. Não, não, não. não. Falei que era um sanguessuga. E era um sanguessuga. Só que há três partidas os números do Tietê aumentaram muito. Aumentaram muito. E ele se deu bem jogando ao lado do Lucas. Ah. Então, eu não tenho como barrar um jogador cujos números estão crescendo. Ele está se dedicando mais na marcação. Então, eu vou de Tietê, vou de Lucas e vou de Eduardo. tô com o Lucas parente ali. Tietê, Eduardo e Lucas Fernandes. Tá? Tietê, Eduardo e Lucas Fernandes. Flávio Ferreira, eu tô falando do time que eu colocaria como titular, o melhor Botafogo para o restante. Com as peças é, que a gente parte, tem. Com as peças que a gente tem agora, tá? O, o, obrigado, Cristiano Machado, pelo sticker. Botou aí um sticker de 1.9. Muito obrigado, Cristiano. Rei, hey, Coexta estava treinando de boné, primeiro por causa do sol que estava na cara dele. Cicatriz. E por causa da, da cicatriz, tá? Para proteger. É, vamos lá. Então, ó, tá ali. Meio campo que eu escalaria, tá? Não sei o Michael. Eu iria de Jeff Fire, LH e Elisson. LH na direita? LH na direita. Eu testaria LH na direita, eu não entraria com piazão, não. Hum. O pessoal, tá assim, essas figuras estão muito grandes. <laughs> Mas vai dar uma daqui a pouquinho para a gente oh, ver o tá campo bom. todo. Aí Mas... eu, eu, eu tinha feito uma que estava pequena, a galera reclamou: pô, não é nem pra ver o cara. Vocês também não sabem o que quer. É. É, é, pô. Ó, <laughs> Vitor Oliveira, eu, eu tenho reparado que, que o carinho do Luiz Castro comigo tem mudado mesmo, né? É, ele tá mais carinhoso. <laughs> Tô brincando. Ele tá mais escaldado, né? Com as piadas. Ele tá malandro agora, né? É, mas, cara, vamos lá. Não fui, não fui só eu que falei isso, não, tá, ô Vitor? O Vitor tá me perguntando aqui se a minha opinião sobre o Castro não mudou. Em uma live falei que não tinha mais jeito pro Castro no Botafogo. Cara, na verdade, eu não, não vou assumir essa carapuça, não. Duas coisas que eu falei. Eu tenho uma conjunção alternativa que é importantíssima aí, que é o ou, ou. Ah, conjunção, coordenativa, alternativa. Ou o Luiz Castro e toda a sua comissão técnica sairiam, ou você dá um time novo pro Luiz Castro. Essa foi a minha condição, Vitão. Não falei... Tem que sair. Nunca pedi a cabeça dele, porque eu sei que a cabeça dele não ia rolar. Tá? Não ia rolar. Tá? A gente tá ali no Botafogo, a gente sabe que não ia acontecer. Mas os resultados ruins poderiam fazer eles desistirem do projeto, com toda certeza, tá? Aí a condição que eu estabeleci foi essa, vamos lá, primeira oração coordenada sindética alternativa. Ou sai todo mundo, segunda, ou dá um time novo para ele. O que que o Botafogo fez? Deu um lateral, tá dando um lateral direito que tá voltando, que é o Rafael, deu um zagueiro, que é o Adrielson, deu um meio-campo que é o Eduardo e deu dois pontas. O Jeffinho veio do Sub-23, o Luiz Henrique veio do exterior e o Tiquinho Soares ainda pode chegar para jogar de centroavante, ainda tem o um Orreda. Isso é um time novo. Né? Então, Vitor, é, a minha opinião quanto ao Luiz Castro sempre foi a mesma. Tá? É, obrigado aí, Rodrigo Campos! Obrigado, meu camarada, pelo seu super superchat. Agradeço demais a colaboração sua com o canal Gigante Glorioso. Ele diz aqui que representa como torcedor, muito feliz. Alegrias também acho, meu camarada. No futuro breve teremos muitas alegrias. Obrigado, meu camarada. Então, Vitor, só respondendo aqui: minha opinião sobre o Luiz Castro. Não acho ainda que tem o time nas mãos. Tá? Eu acho que ele está crescendo com o time, mas ele ainda tem que provar muita coisa. Tá? Ele ainda tem que provar muita coisa. Tudo bem? Essa é a minha análise do Luiz Castro. Não sou castrete e também não sou corneteiro de plantão do Luiz Castro. Meu trabalho com ele é um trabalho jogo a jogo. Da mesma forma. Não tô nessa vibe de querer derrubar Luiz Castro. De jeito eu nunca quis. Nunca, pelo contrário. A gente inventou até um. Né, Maicon? Quem, é, quem acompanha o nosso canal há um tempo aqui sabe, né? Luiz Castro. Eu, né, o quadro ele... dele? Que é uma brincadeira, é claro, a ideia do Cacto. É. Né? Mas a gente brinca com ele e tal. Mas de Forma nenhuma jogar contra o Botafogo eu nunca vou jogar. A gente vai jogar contra quem atrapalha o Botafogo. Tá? Beleza. Só para esclarecer o nosso amigo Vitão aí, que só jogou uma pergunta. Eu acho que pode esclarecer, tá? Galera, vamos lá. Eu quero agora ver chat, super chat, é, Telegrama, telepatia. Gostaram desse time? Esse é o time de vocês? Gente, sem Danilo Barbosa, sem Orreda, tá? Vamos, vamos trabalhar com o que a gente tem. E o que a gente tem aumenta aí, Maicon? É isso aí. É, vamos aumentar aí para a galera. Gatito, Rafael, Adrielson. Vitor Cuesta, Marçal, Meio Campo, Tietê, Lucas Fernandes, Eduardo, vamos lá. E na ponta, Jefinho, Luiz Henrique, Erisson. O que que, isso, o que, que pode mudar também, né? O Gerônimo falou assim, fala dos Eu reservas. Eu gostei disso aí. Você gostou dessa? O André Carvalho gostou. Gostei. E aí, galera, o que, que vocês acharam? O Vitor Oliveira também botou show? Tamo junto. É isso aí. É, a empolgação do Ford continua. Então, quando ele manda sete seguidos, Superchat seguidos, merece vinheta. Superchat! E aliás, Ford, foi o último resultado positivo do Botafogo em cima do Corinthians, é, jogando em São Paulo, 3x1 em 2012. Né? 3 a 1 em 2012. Obrigado, meu camarada. Ó, o, o pessoal gostou da formação, vamos falar de dos reservas sim, né? Acho importante, cara, a gente ter... Lembrando, galera, vamos falar de novo. Isso aí é com que a gente tem em mãos, tá? Não é a escalação para o Corinthians ainda. Porque, obviamente, ele vai ter jogadores aí que a gente não vai poder contar, né? Enfim. É... Mas isso aqui é a escalação que a gente tem com as peças que o Botafogo tem no momento. E eu acho interessante essa... Quem é que colocou sobre reservas, cara? Porque isso mostra procurar. como está como o nosso elenco, cara. Você tendo, por exemplo, ali de titular, como você colocou aí o Jefinho, na ponte esquerda, e você tem aí o Vitor Sá é, é, para repor, você tem o Gustavo Sauer lá na outra ponta, você tem o Piazon como a, a alternativa no meio do campo, você tem um o Patrick de Paula. Quanto tempo a gente é. não viu um, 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 esse, essas peças de qualidade no banco também, né? A gente sempre destaca a importância de ter um elenco forte. Quando a gente fala de elenco forte, é isso. Ah, o Patrick de Paula não tá bem, Pô, mas tem um cara na qualidade dele no banco, cara, isso pode ajudar a gente bastante. É uma maneira do cara tentar recuperar o futebol dele, que ele não desaprendeu a jogar. E ninguém coloca na minha cabeça que o Patrick de Paula desaprendeu a jogar bola. O cara, porra, joga demais. Só que, assim, precisa e mostrar esse futebol no Botafogo. Isso é nítido. Obviamente precisa mostrar. Mas aí é uma maneira dele mostrar. Assim como o Tietchan vem mostrando. Como o Tietchan foi crucificado aqui por todo mundo. Tem gente até aqui no chat, hoje aqui, criticando o Tietchan, que vem de uma sequência de partidas interessante. Né? Eu lembro de um, de um, um rapaz falando, cara. Numa, numa live é, até com o marcão do raizão Vinegra, sobre uma característica do Tietchan que ajudou muito a, a, a dar um dinamismo a esse esse time de botafogo o marquinhos professor lembra aqui que marquinhos é. professor marquinhos professor o marquinhos professor colocou, destacou é, uma questão do Tietchan que é interessante o Tietchan ele não é aquele cara de conduzir jogo igual o oyama é por exemplo o é aquele cara que prende, tenta conduzir um pouco mais a bola. Não, o Tietchan bateu nele, ele olha o jogo e dá aquele é, dinamismo. Ele é mais então, dinâmico, ele, ele é mais não é... É... Cadenciador. Não é cadenciador. Por isso que você quase não vê a participação do Tietchan, não tem visto a participação do Tietchan nas últimas Perfeito. partidas. Mas ele Perfeito. dá aquele dinamismo, ele dá aquela, aquela andada da bola, né, cara? É, é, é um jogador que tem mostrado esse futebol. Eu achei interessante essa análise, que realmente é, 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 um, é um cara importante para essa maneira que o Castro vem jogando, principalmente como mostrou agora contra o Atlético Paranaense. Bom, vamos lá. Tentar responder aqui algumas perguntas. Da prioridade aqui é o Guigui Gamer que mandou um super chat para gente. Obrigado, Guigui. Notícias do Danilo. O Danilo está no processo de rescisão com o Nis, nice, que não acontece do dia para a noite, né? Então vem o processo de rescisão, vem a contratação por parte do Botafogo após a aprovação nos exames, aparecendo o bid para poder jogar. Mas no caso o Botafogo tá aguardando mesmo a oficialização da rescisão com o Nis nice para poder anunciar o jogador, tá certo? Só isso, tá bom, meu amigo? É... O pessoal tá aqui, vai dar caldo, o pessoal gostou desse time e tal. Sim. André perguntando com o Tiquinho, o rei de Danilo qual seria o meu ideal nesse momento, né, Michael? O Danilo chega a titular? Não, o vai continuar porque eu tenho que dar prioridade para quem tá jogando. Michael, é isso, é tá isso. mostrando então, futebol. É o isso. que o Michael falou: ninguém entra a titular, por que, que o Marçal não entrou? Porque o Marçal chegou 20 dias antes, então, o Marçal fez pré-temporada basicamente no Botafogo, então é claro que ele seria titular, né? É, mas nem o Rafael vai chegar de titular. Provavelmente o, o Daniel Borges vai ser o titular da partida de amanhã. Né? Uhum. Mas quando o Ceará, dificilmente o Rafael não, não é titular desse time. É, dificilmente. É, então, assim, o Vitor Sá pode jogar na direita. Que alterações é a gente poderia fazer? Pode jogar, eu poderia botar o Luiz Henrique na esquerda, porque o Jefinho, gente, a gente tem que ter uma coisa na cabeça. Ele não vai jogar bem todas as partidas, ninguém faz isso. Ele é um menino, ele é um menino. Ah, está tá começando agora. Então vai chegar um momento em que a gente vai ter que blindar o um menino. Bota o Luiz Henrique na direita, que é na esquerda, que é a posição preferida. E o Vitor Sá, que joga muito bem na, na, na direita, pô. Né? Vamos lá. A gente tem essa possibilidade. Até algumas pessoas botaram ali, Matheus Nascimento no lugar do Erikson. Eu não gosto. Não gosto porque o Matheus Nascimento não é centroavante. Né? No momento, se o Tiquinho Soares não chegar, a gente só tem o Erikson de centroavante. Matheus Nascimento não é esse cara que joga centralizado. tá? Por isso que o Tiquinho tem que chegar, porque a gente só tem um. Não é para ser o título, é para brigar por posição. O Reda chegando, eu acho que seria a decisão mais fácil e mais difícil ao mesmo tempo, né, Maicon? Porque você tem que tirar hum. ou o Lucas ou o Eduardo, né? Pois é. E a questão, do só voltando à questão do Matheus Nascimento, opinião aqui, eu acho que o Matheus Nascimento ele funciona muito melhor quando o Luiz Castro abre mão de jogar, por exemplo, com os dois pontas, né? Às vezes preencher um pouco mais o meio-campo, Deixar o Eerson com o Matheus lá na frente. Acho que ele jogando de segundo atacante funciona um pouco melhor. Né? Quando se abre um pouco a mão dos dois pontos que vão ao fundo o tempo todo, né? Enfim, é uma opção também. Agora você fez a pergunta sobre o, o Reda aí. Não, é, porque a gente teria que te mexer ali, né? Ou você joga no 4-4-2, uhum. com o Reda ao lado do Lucas Fernandes e do Eduardo, ficaria um uhum. mega meio campo, né? E aí você. Ou joga sem um nove, porque eu teria que ter dois jogadores ali na frente. Poderia ser o Jefinho mais rápido e um finalizador, o Edison. Né? Uhum. E o Eduardo abrindo mais para a direita, e o Orreda abrindo mais para a esquerda, o Lucas Fernandes mais centralizado junto com o Tietê, né Ou você tira o Eduardo ou Lucas Fernandes para colocar o Orreda. Né? Então, eu acho que o Orreda a gente ia ter que pensar sistema de jogo. Não seria tão fácil. Esse é aquele cara que não dá pra você pensar que não vai chegar como titular, né? Não, esse chega como titular. Ele tem que chegar e entrar. É, esse aí realmente é difícil. Mas mesmo assim, cara, eu não sei se o Castro coloca ele de cara, não. Eu acho que pelo menos umas duas partidinhas ele vai, vai ficar no banco aí para poder entrar no segundo tempo. O que é muito difícil. Até pra você conduzir a, a, a confiança da tua equipe, né, cara? Ser treinador não é fácil também nesses pontos. Não é só você simplesmente... O cara acabou de chegar... Ó, Toma aí, meu 10 titular chegou, entrou. Acho que vai, o, o Luiz Castro vai ter um pouco mais de cuidado para colocar o Orreda. Segundo tempozinho, vai, tira o Carlos Eduardo, bota Orreda, vai ser assim. Acho que não vai ser de cara, não. Opinião, tá? Pelo que a gente vê do Luiz Castro, ele tem certos cuidados ali também em gerenciar o grupo, né, cara? Ou precisa. Beleza, ou... beleza. É, agradecer o Lucas Parente, que deixou um superchat. Obrigado, meu amigo. Da próxima, Matheus Nascimento, o que o LH comeu na Europa. É, não sei se ele quer dizer que o Matheus Nascimento tinha que ir para Europa para passar aí o que o Luiz Henrique passou. Acho que é isso, né, Lucas? Cristiano Machado dá para ganhar e devolveu o placar no primeiro turno. Também acho, cara. Também acho. Ainda mais se o Corinthians realmente não colocar a força máxima. Manda um alô aí pro Nilei Castro lá da Bahia. Luiz Maurício Morão tá sempre com a gente, sempre chegando junto aqui no Superchat enquanto bebam água, joga vinheta para ele. Super. Tchau. Bom dia, Guilherme e Eu gostei do time. O principal é que temos reservas bons. Só falta tomara que chega. Danilo Orreda, Tiquinho e um goleiro. Tô otimista. Grande abraço. Valeu, Luiz Maurício. Vamos trabalhar Valeu. com essas reservas, o Michael Martins. Vamos embora. Vamos lá. Tudo dando errado, é, a gente teria o Sampaio e o Mezenga, como dupla de zaga, né, Michael? Vamos lá. Ah, todo mundo pegou uma virose na festa do GG. Oh, é, porque o Maicon falou que vai ter festa com três vitórias seguidas. Eu tô Valeu, achando né? que vai ser agora. Eu tô achando que vai ser agora. Então Ó, oh, Sampaio, como vocês mesmos disseram, né? Tem bons números, né? isso. é isso? E o Mesenga. Daniel Borges na lateral direita. Eu acho que o Sarai vai perder um pouquinho de espaço, né? É... E o Hugo, né? Que é o que a gente tem. O Hugo na lateral esquerda. Esse já é um time que começa. Dá calafrios aí na galera, né? Mas só pra ver como é que o elenco... Esse que era o time titular, <laughs> muitas vezes, né, gente? Ó, isso aqui é o time titular do jogo contra o Atlético Paranaense, né, Michael? É o que a gente tá colocando como time reserva é a zaga titular do jogo contra o Atlético Paranaense. E provavelmente a zaga titular do jogo contra o Corinthians, né? Isso aqui e ali como... Ó, perfeito, perfeito. Ó, Patrick de Paula no lugar do Tietê. Patrick de Paula no lugar do titi a gente poderia colocar ali o Luiz Oyama, ah, Luiz Oyama no lugar do Lucas. E aí que fica difícil, né? O meio-campo criativo que a gente ainda não tem, daí a importância crucial da chegada do Orreda, né? Sai o Eduardo, a gente coloca quem? Tem que puxar o Piazon. É, eu, eu já eu já tentaria o Gustavo Sal era por ali, cara. Porque... Ah, nem lembrei do Sal, é porque é. não tenho tanta expectativa de voltar bem, né? Mas vamos lá. O tempo é, também, é o que viu? a gente tem, né? para mostrar é, Não, mesmo. tá certo, tá certo, tá certo. Ah, peraí, peraí que eu fiz merda aqui. Oi, pronto, Olha, o sol? Eu, eu, até, eu acho que eu até tirei o sol daqui, coitado. Não, ele tá aqui atrás, viu? mas segura sal. um daí que tá entrando uma poeira danada. Peraí. Deixa eu achar o cara aqui enquanto isso. Pronto, tá aqui. a ventania danada lá aqui também tá. Eu achava eu sempre pensei muito no Gustavo Sauer ocupando esse espaço aqui, cara, do campo, porque era a maneira que ele costumava jogar, né? e, e ele tinha uma boa participação aqui. A gente sempre confundiu e achou o Gustavo Sal, o Gustavo Sauer é ponta. O Gustavo Sal não é ponta direito direita, não é aquele ponta que faz uma função igual o, o, o Jefinho faz na esquerda, por exemplo, de ir até o fundo, igual o Vitor Sá faz de ir ao, na esquerda de ir ao fundo. Na direita, o Sauer não é esse cara, nunca foi. Né? Ele é um meia-direita. Um, muito mais do que qualquer outra coisa. Então, eu queria muito ver ele jogando, cara, por aqui. Nesse lado direito, ocupando esse espaço de campo. E aí, eu não sei se aqui o cara ideal seria o ou não. Eu não colocaria o Matheus Nascimento. É também. Colocaria o Matheus Nascimento. Matheus, cara. É, uma boa também, cara. Uma boa também, o Matheus. Ou o Matheus Nascimento, onde está o Jefinho. É, poderia mudar o estilo de jogo. Botava o Piazão junto com o Sauer no meio. Recuando o Luiz Oyama para jogar mais atrás com... Com o Patrick de Paula. Eu tô falando time reserva, tá, gente? É. E aí colocaria Sauer e Piazon. Sai o Jefinho, né? Porque o Jefinho estava no time titular. E eu tenho ali Matheus Nascimento. E Eriçon. Tá? É... Só faltou o Piazon aí, né? Piazza, velha Piazza. Velha Piazza tá aí. Então, assim, é um time ideal? Não é, de jeito nenhum. Tá? De jeito nenhum. Mas. O Botafogo começa a ter, pelo menos, um elenco. Um elenco com jogadores que, se você for colocar, é, são jogadores que vieram com um panorama. Patrick de Paula veio do Palmeiras, Sauer e Piazon, de clubes portugueses, onde brilharam por lá. O Sauer foi, foi destaque do campeonato português. O Piazon foi campeão pelo Braga. Matheus Nascimento, eterna promessa aí no Botafogo. Ainda é muito jovem, tem muita coisa para fazer. Então, assim para vocês verem que agora esse é um time reserva do Botafogo e já foi time titular muitas vezes, né? Então só para vocês perceberem que nós temos é, é, nós temos opções, né? Cara, como vocês sabem, eu dou espaço para todo mundo, né? Deu a opinião dele, discordo totalmente, né? Você é dois papos, faltou um U ali, né? Gui, malhando técnico, você não tava não? Estava abençoando o técnico? O que eu não admito é a hipocrisia. Né? Você estava abençoando, estava beijando o técnico, quando ele estava fazendo um monte de besteira, que estava fazendo besteira, não tava? Tava. Quando faz besteira, eu falo que faz besteira. Quando deixa de fazer, a gente fala que deixa de fazer. Não sou pago pelo Luiz Castro nem pelo Botafogo. tá? Eu faço as análises de acordo com os jogos. Sou amigo, tá? tenho um bom relacionamento com a pessoa, Luiz Castro. Mas... A galera confunde não, muito isso, né? Confunde demais. Isso, não é, você não pode criticar Botafogo. o cara porque você tem uma boa relação com ele, é, trata ah, com já, respeito, né? é diferente, né, cara? Pelo já, já de mas não, não mudei minha opinião, não, tá? Continuo com a mesma opinião que ele tem que mostrar trabalho no Botafogo e só mostrando trabalho é que vai conseguir se perpetuar, tá certo? Agora, é o que eu falei. Ele tá... É, é, com, com... O Botafogo precisa de duas questões. O Botafogo preferiu a segunda. Deu um time novo para o Luiz Castro. Chegando aí Danilo, Oreda e o centroavante, teremos um time novo. E aí é aquela segunda opção que eu falei: ou ele saem, ou o Botafogo traz um, um time novo. O Botafogo trouxe, vai trazer um time novo. Milton Bosch está dizendo: o Hilton é tio da mulher dele, rapaz. Olha só: grande Hilton Jones. Caraca, amigo maneiro. E do canal. Amigo e parceiro do canal. Parceiraço. Ali, ó: o Luiz Carlos joga no 4-1-4-1. Orreda entra no meio. Também, né? Você tem a linha de quatro, um tietê, pode ser ali no meio, depois quatro meias, né? e aí você. Vamos fazer essa linha do, do Wagner Pinto? Vamos lá. Bom, agora vamos para o time titular, né? Como poderia ser com o Orreda? A gente 4-1, o Patrick, vamos lá, o Patrick ficaria nesse 1, um. esse seria o Patrick mais recuado. Espera só um minutinho. Diga lá. Fala. Patrick mais recuado para fazer o um, né? Show. Isso. Aí agora a gente bota quatro espalhados ali. Seria... Vamos lá. Não precisa ser exatamente os jogadores, né? Só a, a formação. Bota o, o Piazon, o Gustavo Sauer, mais dois jogadores ali e o Erison de, de centroavante, né? É a maneira como o Wagner Pinto tá dizendo que o... tá faltando um aí, né? Eu acho que seria maneira assim, eu não sei se você concorda. Sim, sim. E aí tira o Matheus Nascimento. É, o Matheus está travado aqui também, peraí, deixa eu só tirar aí. O Wagner pinta tá dizendo que o Luiz Castro gosta de jogar dessa maneira. Né? É claro que dois sobem para as pontas, dois ficam no meio, né? É, que seria o que muita gente entende como 4-3-3, mas na verdade é um 4-1-4-1. É isso aí. É, mandar um abraço aí pro pessoal, bom dia. É, o Matheus Carvalho dizendo que o time reserva desse ano é melhor que o time do ano passado. Então, é, assim. o, até é o sim, Dário né? aí também, discordando, do, falou dos calafrios, e nisso aí eu estou com ele também. Eu Não acho que esses reservas causam calafrios, não. Acho, acho <laughs> até uma boa, cara. Que bom, cara, que bom. Quando a gente vê um feedback desse é que a galera tá mais é. tranquila. <laughs> não, de é verdade, não. calafrios não. Acho que é muito mais tranquilo do que a gente já teve ah, em, claro. em outra hora lembrando que o time reserva que eu tô botando é o time titular de sábado é. a, a, zaga, zaga né? é, a zaga e a zaga que ganhou do Atlético Paranaense o Flamengo não conseguiu ganhar do Atlético Paranaense né? o Botafogo Ford está dizendo aí que já foi jogador profissional, que já jogou também no 4-1, 4-1 é, acredito muito é, o João L, inaceitável, não temos um goleiro reserva desse nível é o ponto fora da curva, né? Mas é, vocês <laughs> podem ver até que foi a única, talvez a única peça que a gente não, não trocou, né? Exato, Eu não tenho nem como fazê-lo, né? Não hum. tenho nem como fazê-lo. Mas qual seria o goleiro reserva? Não sei, porque o Douglas Borges, a desculpa era a regularidade e a... o número menor de falhas. Ele comete uma falha é, fulcral que resultou no... em menos um ponto. O Botafogo poderia ter. Segurado ali um 0x0 dentro de casa contra o Galo, não conseguiu, por conta de dois erros, né? Um do Sauer ah. e o outro do Douglas Borges, né? Então é, é complicado. É... Michael Martins, deixa eu ver aqui o que a galera está colocando. O Thomas chegou agora. Fala, meu amigo, tudo bom? É... E ainda tem, obviamente, os titulares do ano que vem, né? Isso. O Marlon Freitas e tal, enfim, né? É, a possibilidade de chegar um goleiro também para 2023, eu, eu acho atualmente que é mais forte do que é para chegar um agora. Não sei, posso ser surpreendido, né? É, pode, Mas... ser, pode ser Enfim. Não, um abraço aí para o que acabou de se inscrever aqui no canal Gigante e Glorioso. O João Souza é. dizendo que o Vinícius Lopes não entrou nem no reserva. Até esqueci, cara. Até <laughs> esqueci. É porque o Vinícius ele é, teve partidas muito ruins, né, cara, é, nos últimos quatro jogos, abaixo da crítica, né? Foi bem contra o Inter. Razoável contra o Bragantino, acabou fazendo um gol da vitória, né? Mas, para você ver, a gente até esqueceu, né? A gente até esqueceu. É... Ele está tá por aqui. É uma opção, é uma opção, mas por hora não acredito que seria viável. Né? Mas como o Sauer também não está disponível, né? a gente poderia, enfim, trabalhar com a opção do Vinícius Lopes deslocado ali para a direita, no lugar do Gustavo Sauer. Para dizer que ele não está ali, está ali. tá? só ali, tá? Olha, tá olha só olhando vocês, um olhar. É, é Agora Olha, sai do campinho. É, o, o Bento é um excelente goleiro, né, cara? O Botafogo está consultando a situação do Bento, do Atlético Paranaense, né? Um bom goleiro. Um bom Sim, goleiro para pegar o legado aí de um gatito Fernandes. E o Lucas Pr também. É, tem menos, menos visibilidade, né? Mas é mais exigido, né? O goleiro do Náutico ele é exigido o tempo inteiro. É exigido o tempo inteiro, né? É, Marco Martins, acho que deu aí, a gente conseguiu. Vamos agora só escalar o time para sábado. Né? É, que a sábado. Galera... Simbora. É, não saiu os relacionados ainda, né? Pelo menos até esse momento. Saiu aí os relacionados? Viu? Não, ainda não, mas pelo que a gente viu no treino, acho que já dá para a gente ter uma ideia. Dá para gente time. ter uma ideia. Simbora. É, simbora. O, o João L. tá mandando aqui um superchat dizendo que deveriam subir o Leandro do time B. Bom goleiro. É, acho que está cedo ainda, mas é concordo que, eu, que é um bom goleiro. Concordo, concordo que é um tá bom goleiro simbora. mesmo. Mas tá cedo. Tem muita gente ali no Sub-20, no Sub-23. É, né? Eu acho que é para isso que serve mesmo, né, cara? O Jefinho é um exemplo disso, né? O Jefinho uhum. é um exemplo. O Daniel Cruz e o Jefinho subiram, o Jefinho conseguiu se firmar, o Daniel Cruz voltou, ontem meteu um golaço, né? E assim vai, cara. Você vai avaliando os jogadores, joga jogo, vai vendo como ele vai se adaptando no, no decorrer da, da temporada. E é isso. Vão ter peças aí que a gente vai se surpreender e vão ter peças que a gente vai se decepcionar. É isso mesmo. Perfeito. Manda um abraço aí para galera que tá chegando agora. O Edu Araújo, é, achando que o Matheus vai fazer muito gol com esse time que eu montei. Um abraço para Sérgio, que vai participar da nossa live, né? Amanhã contra o Corinthians. Não é isso, Sérgio? Olha o Morrison aqui. Morrison é desses caras de que e a gente não sabe o verdadeiro nome dele. Né? <laughs> eu já falei, Jim. É Jim, né? <laughs> Ó, vamos lá. Ah, o acesso total. Ele está lembrando o acesso total. Ele deve estar tá falando Douglas Borges, né? É, o Tomate para o William Marins, que tá lembrando, o Tomate está fazendo uma cirurgia, fez uma cirurgia. Fez né? uma cirurgia, é. Né? Enfim. Essa temporada já não joga, não. Ó, o Botafogo, foi lembrando, tem Botafogo no FIFA 2023, maravilha. Excelente notícia, né? Agora, Michael Martins, vamos lá. Vamos lá. Gatito Feijão. Já, já montei aqui, já saí montando, e aí o que a gente discordar, mas eu acho que. É isso aí, né? A escalação vai ser essa: Gatito, Mezenga, Sampaio, Marçal e Daniel. Tietchan, Lucas Fernandes, Eduardo, Piazon, Jeffinho e Erikson. A minha Repetida. única dúvida, cara, não. Luiz é. Henrique no lugar do Piazon. Será, cara? Minha Sei única não. dúvida. Minha única Eu acho dúvida. que ele vai. De cara, ele repete, ele repete o. Que para mim tá ótimo. Para mim ele... tá ótimo. É porque, vou te falar, cara. Funcionou, funcionou o, o, o Piazon no lado direito. Ao meu ver, funcionou. É, é, aquela, é aquela dinâmica que eu te falei, que o Castro gosta e que às vezes passa batido, como é o caso do Tietchan. O Botafogo trabalhou com triangulação o tempo todo, toques rápidos. O Piazon, ele consegue alimentar isso. O Luiz Henrique não. A gente perde um pouco isso, ganha um pouco mais em velocidade e avanço na, na, na ponta direita aqui. Só que aí a gente precisa botar. É um jogador que vai estar ali, improvisado. Não eu creio que o Castro vá como primeira opção dessa maneira. Acho que ele vai começar dessa mesma forma e pode rolar essas alterações aí no decorrer da partida. Perfeito, perfeito. Eu estou contigo. Acho até que. Sim, não me surpreenderia, tá? Ele também não, é? Luiz é. Henrique, não. no lugar do, do Piazol. Mas acho que é isso aí. Acho que a gente vai com o mesmo time, que é bom você repetir um time, quanto tempo que a gente não repete é. um time? Eu acho muito bom. Estou contigo. Estou com esperança do Botafogo beliscar uma vitória, um resultado positivo amanhã contra o Corinthians, mas é aquilo é. também. Que a gente Agora começou que nos fazem Não é terra arrasada, né? qualquer outro resultado, fala. Não, é. Marçal, não dou muito tempo, principalmente com as ausências do Carly, etc., para pegar a abraçadeira de capitão. Ah, sem dúvida. Sem Aí, dúvida. Acho que é uma questão tempo. de pouquíssimo tempo. Pouquíssimo tempo. Tô contigo. É, Michael Martins, considerações finais. Daqui a pouco a gente tem um vídeo curtinho, né? Não vamos fazer um mega vídeo, não. Vídeo curtinho até porque tem novidade, né? O Deu Piagem provavelmente também vai ser escalado e tal. Obviamente que não de titular, mas mais um jogador que volta a ser relacionado. Acho que a, a, a expectativa da galera tá em Rafael, né? Se o Rafael vai ser relacionado amanhã, pelo menos, para o banco. Né? Mas aí as notícias, daqui a pouco a gente traz no nosso plantão goleiro. Um pouquinho mais tarde, né? Rapidinho. Só para a gente não deixar de cumprir esse compromisso com a galera. Satisfação tá sempre fazendo uma live contigo. Mandar um abraço para essa galera maravilhosa que esteve com a gente aqui nessa manhã de hoje, meu amigo. É isso aí, abraço para todo mundo que acompanhou aqui a live. Vocês estão vendo que a gente está tentando trazer mais frequência para as lives aqui, voltando a bater esse papo que é muito bacana. A gente sentia falta. a gente recebe o feedback da galera, pô, cadê vocês, cara? Queria ver a live, não tá tendo live, enfim. Agora a gente está voltando e é, é legal a gente ter esse feedback de vocês. Então, só agradecer a todo mundo que bateu esse papo com a gente hoje aqui. E daqui a pouquinho tem mais vídeo, hoje tem mais material, tem material à noite também, enfim. Fiquem ligados no GG. Valeu, meus amigos. Até mais. Até daqui a pouco. Tchau, tchau.